você ligado na Globo. O Galo hoje precisa ser mais forte do que nunca e muito vingador. O Atlético enfrenta o News Old Boys da Argentina aqui no Estádio Independência e precisa de uma vitória por 3 gols de diferença para garantir no tempo normal uma vaga na decisão da Libertadores. O time argentino venceu por 2-0 lá e o Atlético precisa agora aqui buscar o troco e conseguir a sua classificação. Tem um slogan da torcida que diz assim: caiu no Horto, tá morto. O Horto é um bairro aqui em Belo Horizonte onde fica o estádio. Mais do que nunca hoje, esse slogan precisa prevalecer para o Atlético conseguir sua vaga. Vamos ver como os jogadores do Atlético vêm para esse jogo. Como o time está escalado pelo Cuca. O time concentrado, o time muito forte, muito unido. E o Atlético vem com o Vitor no gol número 1. Na defesa, 2, Marcos Rocha. 3, Leonardo Silva. 15, Gilberto Silva. 20, Richarlison. No meio, 5, Pierre. 28, Josué. Foi vetado, Leandro Donizete. A linha com Tardelli, 9. Ronaldinho, 10. Bernar, 11. E na frente, Jô, com a camisa de número 7. Esse é o time do Atlético, o Clube Atlético Mineiro, clube de 105 anos que tenta pela primeira vez chegar à final da Libertadores da América. Enfrenta o News Old Boys, o time argentino que 2 vezes já foi finalista, mas nunca foi campeão, conseguiu já 2 finais. Veja aí a escalação do News. O time argentino com o goleiro Guzmán, número 1. A linha de defesa, 4, Cáceres. Os zagueiros, 27, Verdini, 20, Renzi. Pela esquerda, na defesa, número 15, Casco. O meio campo, 5, Mateu. 7, Bernardi. 10, Cruzado. E no ataque, o time tem Figueroa com a camisa 16. O Escoco, número 21. E o Maxi Rodrigues, número 11. 2 jogadores aí que defenderam a seleção argentina em Copa, o Renzi e o Max Rodrigues. Arbitragem uruguaia, com Roberto Silveira como árbitro, Miguel Ángel Nievas e Carlos Pastorino como assistentes. Praticamente tudo pronto, a bola vai rolar aqui no Independência para gente conhecer o finalista da Libertadores. Ontem, o Santa Fé da Colômbia ganhou do Olímpia do Paraguai por 1-0. Primeiro jogo em Assunção, vitória do Olímpia por 2-0. Então o Olímpia do Paraguai está na final. A bola vai rolar. Tá em jogo para você ligado na Globo. Começa uma grande decisão. Futebol brasileiro tentando manter uma marca impressionante de chegar sempre às finais de Libertadores nos últimos anos. O Galo representa o futebol do Brasil. O Atlético precisa ganhar e ganhar bem. Primeira falta foi marcada para o time do News Old Boys. O lançamento feito pelo Renzi não conseguiu o domínio. Cáceres, o time do Atlético sai para o jogo. Gilberto Silva no lançamento. Jô, Ronaldinho, Jô de novo. O Bandeira, não foi o Bandeira. O árbitro está marcando o quê? Um toque. Deve ter sido um toque de mão do Jô. Pronto, Leonardo Garcia. Não, eu ia falar que já começou o jogo para você ter bastante trabalho. Essa não vai dar nem trabalho, né, Garcia? De olho no Roberto Silveira. Essa foi fácil, né? Roberto pegou bem a infração. Árbitro de 42 anos, árbitro experiente, uruguaio. Acima de tudo, um árbitro rigoroso no aspecto disciplinário. Lá vai para o campo de ataque o time do News Old Boys. Corte feito pelo Leonardo. Leonardo Silva de volta ao time. Não jogou lá na Argentina, estava machucado. Hoje o desfalque do Atlético é o Hever, está suspenso. E o jogador de meio campo, Leandro Donizete. Até havia a possibilidade dele jogar. Não conseguiu recuperação, foi vetado. Está jogando o experientíssimo Josué. Tentou a arrancada lá pela esquerda com o Maxi Rodrigues. O time argentino chega para fazer o corte. Marcos Rocha. Esse time do News é enjoado, sabe jogar, não é um time de ficar só se defendendo, em tese. Vamos ver como ele se comporta. Semifinal de Libertadores, repetindo, hein? O Olímpia do Paraguai já está classificado, vai para a final. O News ganhou por 2-0 na Argentina. O Atlético precisa fazer 2-0 para levar a decisão para os pênaltis. E ganhar por 3 gols de diferença no tempo normal para conseguir a sua classificação.
Aí o Leonardo Silva para a cobertura, chega um perigosíssimo Escoco. Esse camisa número 21 é bom de bola, é o artilheiro da equipe do News. Tirou o Leonardo Silva. A reposição de bola vai ser para a equipe argentina. Por esse começo de jogo, só 2 minutos e meio, nada de News Old Boys, todo encolhido no campo de defesa. Bom o corte do Leonardo, em cima ali do Escoco. Richarlison jogou à frente, muito à frente. Renzi no corte. Vai sair com o goleiro Guzmán. Tocando bola e tocando mal a bola. Ele já deu uma escorregada e errou um passe. Agora erra o segundo, deixou o Verdini em posição ruim. Olha o Bernardo, bate pro gol, Bernardo! Gol! Bernard! Gol do Atlético! Melhor do que a mais perfeita receita. Era tudo que o Atlético precisava para incendiar mais ainda a noite. O passe de Ronaldinho, ele chegou, bateu de primeira na saída do Guzmán. Bernard de pé esquerdo pro fundo do gol. Bernard abre o placar. Era tudo que o Atlético queria, precisava. O torcedor vibra, o caldeirão vai ferver ainda mais. O Atlético abre o placar do Independência com 3 minutos de jogo. O jogo lá já foi só 1-0, já não foi mais 2-0. Bom o começo do Atlético. E tem uma falta para cobrar. Ronaldinho, que é a torcida mais participativa ainda. Vai todo o galo para dentro da área do News. Assustando o time argentino no começo do jogo. Ronaldinho caprichou, bola lá dentro. Guzmán sai do gol e pega firme. E o jogo ainda tinha a marcação de uma posição irregular do time do Atlético. O Bob Faria e o Caio Ribeiro vão comentar o jogo aqui com a gente. Tinha já preparado uma pergunta para cada um e vou mantê-la mesmo com o gol do Atlético. Bob, o que você percebeu? Daqui a pouco você percebe, Bob, o que foi falta. O juiz deu vantagem, olha o Tardelli, sai o Guzmán. Como é que você percebeu o clima, o ambiente, a confiança do Atlético? Boa noite. Completamente diferente do primeiro jogo. O time entrou em campo. Eu digo antes da bola rolar. Totalmente confiante, acreditando na força da torcida, acreditando no seu potencial técnico. Entrou em campo para tomar conta do jogo, não deixar o News Old Boys ter a posse de bola. Caio, sai um gol com 3 minutos, mas nem a receita do melhor chefe de cozinha, da melhor cozinheira do planeta, podia imaginar isso. O que o Atlético precisa fazer, além de contar com esse clima aqui, ó, dentro do campo, para ganhar essa classificação? Explorar a velocidade do Tardelli e do Bernard em cima do Reis. É experiente, é bom jogador, mas já não tem a mesma velocidade. Está impedido o ataque. Está impedido o ataque do Nils. Já estava impedido o Maxi Rodrigues, na hora que saiu o lançamento, bem antes o Miguel Nievas tinha marcado e marcou direito, né, Gacipo? Correto, estava adiantado, perfeito. Chamar atenção, né? Isso aí já é feito para matar um pouquinho de tempo também. Aí deixar o juiz em dúvida, né? Mas já tinha apitado o Roberto Silveira. Você não ouviu porque tá barulho, eu até entendo. Porque algum jogador do Atlético escolheu lá e falou assim, mas ele continua a jogada, não tem cartão? A explicação do árbitro, ele tem razão. É porque além de mais de 20 mil pessoas, foram distribuídos quase 20 mil apitos. Olha o tiro pro gol, a defesa do goleiro. Quase 20 mil apitos foram distribuídos. E o torcedor do Galo grita, canta, dança e apita. Bateu firme o Jô para a defesa do Guzmán. Boa antecipação do Richarlison. Toma a bola pro Atlético, leva a bola pela esquerda. O juiz não vai marcar falta. Agora o Richarlison pareceu ter dado uma forçada na barra. Esse aí é o Gerardo Martino, é o técnico da equipe do News Old Boys. Foi jogador do News Old Boys, aliás, o atleta que mais vezes vestiu a camisa do News Old Boys. Vai fazer 51 anos, 505 jogos ele fez como atleta do News Old Boys, o treinador da equipe argentina. Vem o Atlético com o Jô. Ronaldinho protege. Protege bem, a marcação é forte em cima dele. Chegou o Verdini. O Ronaldinho insistiu, o último a tocar na bola foi o jogador do Atlético. A reposição é para a equipe argentina. O Atlético fez esse gol com o Bernard
usando exatamente velocidade, ó. Toda a arrancada, tudo bem feito, todo o trabalho, Tardelli, grande bola do Ronaldinho e o Bernard definindo rápido. Você perguntar o que estava programado, talvez agora já esteja com planos alterados. Então dá para saber qual foi a reação dentro do campo. Daqui a pouco o Guto traz para a gente a informação. Vem de novo o Galo, bate para o gol, Marcos Rocha. Em Guto Rabelo. Sai um gol com 3 minutos. O que o estádio se incendiou deve ter sido a mesma coisa no banco de reservas do Atlético. Foi muita festa, viu, Kleber? Boa noite para você, boa noite a todos. O Cuca pulou muito. O objetivo era fazer um gol antes dos 20 minutos. O Atlético conseguiu bem antes que isso. Agora, uma curiosidade. O integrante da comissão técnica tinha me dito num papo informal que a mina, o mapa da mina era o Verdini. O Verdini, o zagueiro. E foi ele na saída de bola que acabou complicando. Aí o Tardelli. É mesmo? Tendo dado uma complicada na saída de bola, acabou construindo bem a jogada, né? Porque foi do meio do campo até o Ronaldinho chegar no Bernardo. E é esse o detalhe. Não adianta o Tardelli e o Bernardo se movimentarem e explorarem a velocidade. E aí o time do com perigo, o juiz está marcando uma falta de ataque. Se não tiver alguém para fazer com que essa bola chegue com qualidade à frente. Esse cara é o Ronaldinho. E quando na primeira bola dele ele já faz assistência para o gol, você pode ter certeza que a confiança do jogador cresce demais. Com um detalhe, né? Nas costas do marcador dele, o Mateu, que o anulou no primeiro jogo e hoje no primeiro confronto ele já tomou uma bola nas costas. Vai para a cobrança de falta o time do Atlético com o Leonardo. Bola lançada lá para o campo de ataque. O juiz já parou para marcar uma posição irregular. Quando ela foi lançada, o Jô estava bem atrás. Mas algum jogador do Atlético, o juiz está apontando ali o bandeira. Foi bem de novo. O Jô estava voltando à posição de impedimento, né, Garcia? Observou bem, até porque um lançamento muito longo. Um lançamento difícil de precisar. Mas estava atento no momento da batida da bola. Ele volta, interessa o momento do passe, que ele estava adiantado. Atento o Carlos Pastorino. Quando a bola chegou, já tinham 3 ou 4 jogadores mais próximos da linha de fundo do que o Jô. Tardelli vem buscar a bola. Tocou no meio com o Josué. Pierre começa com o Leonardo Silva. Toque de cabeça do Tardelli com o Bernard se movimentando. Foi lá para o lado direito, ganha a agressão lateral. O time do Atlético vence por 1 a 0. Gol marcado pelo Bernard. Na soma dos dois jogos, 2 a 1 para o News. Há só um resultado que leva a decisão para as penalidades máximas. 2 a 0 para o Atlético. É o único placar que levaria a decisão para os pênaltis. Verdini fez o quarto e o juiz marcou a falta do Ronaldinho. 10 minutos do primeiro tempo. Aí o Cuca. O Cuca já tem mais de 100 jogos no comando do Atlético. Desde 2011, de agosto, ele está no Galo. Atlético 1, News Old Boys 0. Gol do Galo de Bernard. 3 minutos de jogo. O Atlético já fez o seu gol. Precisa de mais um para levar para os pênaltis. Precisa de mais dois para ganhar por 3 de diferença e conseguir a classificação para a final da Libertadores contra o time argentino. Falta marcada em cima do Marcos Rocha. Falta para o time do Atlético cobrar. Libertadores da América começou em 1960. Essa aqui é a edição de número 54. O primeiro campeão foi o Peñarol do Uruguai. Os argentinos conquistaram 22 títulos. Os times brasileiros, 16 títulos. O Brasil tem 15 vices, a Argentina 9. Ou seja, somados títulos e vices, os dois países chegaram 31 vezes à decisão da Libertadores. Esse ano vai ter desempate nessa. Corte feito pelo Verdini. Bate para frente o Bernardi. Ela voltou para a equipe do News com a virada de jogo do cruzado. Vem buscar o Escoco. Em cima dele o Leonardo. Leonardo não desgruda do Escoco, que é habilidoso, é bom de bola. Saiu do Leonardo, saiu do Bernardo. Vem para o campo de ataque de novo com perigo, com o Figueroa, a equipe argentina. Marcação firme do Atlético, a bola voltou para o Renzi. A pressão da torcida na fase do grito e do apito para atrapalhar a vida do News. Lançamento para o Escoco. Mais uma vez, Leonardo Silva
se deu bem no toque de cabeça do Matheus. Bola na direita, Bernard com o Reis em cima dele. Bernard domina, tenta o drible, Reis foi bem, deu o bote e conseguiu fazer o corte. O torcedor gostou da ação do Bernard, tentou o drible para cima do Reis. Cruzamento do Marcos Rocha. Corre que pega, Richarlison. Alcançou. E por baixo o cruzamento. Acabou ficando fácil para o cruzado. Deu o bote o Pierre. O árbitro entendeu que ele tocou. Eu ia para perguntar se ele bateu no adversário ou na bola. Ele está mostrando a bola, mas o juiz não só achou que ele bateu no adversário, mas achou que ele bateu muito e deu o cartão amarelo, Garcia. É, na verdade, o cartão foi apresentado, mas por um pouco de cena do argentino, realmente foi forte. Mas se a gente observar, não pareceu tão grave, mas no replay, que é com a sola da chuteira, realmente entrada forte, essa com a sola da chuteira, árbitro sul-americano não deixa passar. Cartão bem aplicado. Primeiro cartão amarelo do jogo para o Pierre, o camisa número 5 do Atlético. O Olímpia do Paraguai já está na final. O Olímpia é tricampeão da Libertadores. Chega esse ano a sua 7ª decisão de Libertadores. Até agora 3 títulos e 3 vices. Vai ser o adversário. Nas próximas 2 quartas-feiras, as finais da Libertadores. O Atlético ou o time do News Old Boys enfrentando o Olímpia do Paraguai. O juiz está marcando a falta, demora para se levantar o jogador do News, a torcida protesta, o Renzi faz uma onda, o Ronaldinho já pediu pressa, foi atendido dentro de campo, independentemente da seriedade ou não da lesão, ele tem que sair depois de ser atendido. Mas demorou bastante mesmo o atendimento ao zagueiro da equipe argentina, que é um jogador experiente, Copa do Mundo, jogou em importantes times europeus, jogou no Real, jogou no Paris Saint-Germain. Cara experiente, o Renzi. 1 minuto e meio, jogo parado. Sobe e toca de cabeça o Leonardo Silva. Voltou a bola para o Escoco. Ele domina, vai para cima da marcação. Chegou bem, chegou firme o Pierre, tomando limpo. Jô. Ronaldinho. 2 em cima do Ronaldinho. O cruzado conseguiu tomar dele. Aí vem de novo Figueroa, boa jogada no meio, é o lance perigoso. Maxi Rodrigues fez a abertura, cruzado, levou para o pé esquerdo, bateu com perigo. O juiz viu o desvio e marcou o escanteio. O Reis está desesperado querendo voltar para o jogo. Só vai voltar quando o Roberto Silveira, o árbitro, autorizar. Não adianta ele discutir com o quarto árbitro. Aí o corte do cruzado, a bola desviou no Pierre. Não foi no Vitor, não, foi no Pierre que fazia a marcação. Voltou o Renzi para o jogo, quer inclusive aproveitar a bola cruzada, foi lá para a área. O time do News tomou o gol no começo, agora já tenta dar uma quebrada de ritmo, dar uma diminuída no ímpeto do Atlético. Vai para a cobrança de escanteio, Figueroa. Fica o Maxi Rodrigues esperando a bola. Vitor não saiu, subiu bem e afastou o jogo. Bernard teve dificuldade, mas conseguiu fazer a bola chegar no Ronaldinho. Foi falta do Matheus. Foi literalmente atropelado o Ronaldinho. E fica a pressão do Gilberto, porque ele dá quase uma cabeçada no Ronaldinho. É, foi só no corpo do jogador do Atlético, né? Mas essa aquela do Pierre foi para amarelo. E também não seria chamado de muito rigoroso se tivesse aplicado o cartão amarelo aí. E agora vai ser isso. Vai ser uma repetição de faltas, tentativa de desarmar o ataque. Vai ser uma tática utilizada, agora tem que prestar atenção. Foi essa a manifestação ali do Gilberto Silva, que está com a bola, pedindo para o juiz prestar atenção no número de faltas seguidas que faz o News. Marcos Rocha joga a bola no Ju, recebe de volta Marcos Rocha. E encara a marcação, consegue o cruzamento, bola perigosa, Bernardo tentou um desvio, foi travado na hora pelo Cáceres. Ganha escanteio o time do Atlético, o Ju apertou, escanteio para o Galo. Desde 1930 que o Galo é o mascote oficial do Clube Atlético Mineiro. Cobrança de escanteio para o Ronaldinho. Aí no capricho mais uma vez o capitão do Atlético. Veio por baixo a bola, não foi tão no capricho assim. Voltou o Bernard, disputa com ele Casco. A bola fica com o Marcos Rochas, resolve ligar direto na área. E o goleiro Guzmán fica com a bola. Globo, a gente se liga em você.
Itaú, o banco titular da seleção brasileira. Vem de novo o time do Atlético, bola de Josué para Jô. Pierre se manda Marcos Rocha, escapou da marcação do Maxi Rodrigues. Segurou o Bernard, fez o cruzamento, ganha mais um escanteio. Bernard, se ele não estava numa temporada das mais brilhantes, a Copa das Confederações fez bem para ele, naquele jogo que ele entrou e mexeu com o time. Empolgado o torcedor do Nils. Eles vieram em bom número a Belo Horizonte. O próprio Bernard na cobrança do escanteio, bola venenosa dentro da área, passou pelo Jô. Maxi Rodrigues não conseguiu armar contra-ataque, brigou por ela o Bernard, chega o Jô, o Galo recupera, domina outra vez Bernard. Bom drible, cruzamento no capricho lá para o Gilberto Silva. O juiz está marcando falta do Gilberto e entendeu que o zagueiro do Atlético foi no corpo do adversário. E houve um choque mesmo. Parece até preocupante a situação do zagueiro. Não está desacordado, está se mexendo ali, mas está cheio de dor. Está aí aprovado do Gilberto Silva com o Renzi. Caiu e ficou. Houve a falta, houve o contato, a batida de cabeça, e a própria preocupação do Gilberto Silva, né, em entrar em contato com o argentino mostra que realmente a paralisação é necessária. É, a pancada foi forte, mas vai ficar sempre naquela, se o Renzi vai em todo lance, é a segunda vez que ele cai. Essa foi uma pancada forte, teve aquela do Pierre, ele pode usar todo o tempo que tem de jogo, de bola, para fazer o gol, mas a pancada foi forte do Gilberto, pegou firme mesmo. O Cuca foi semifinalista da Libertadores em 2004, quando ele dirigiu o São Paulo. Na época, o São Paulo foi eliminado pelo Once Caldas, que acabou campeão da Libertadores numa final contra o Boca. Aliás, de 1992 para cá, quando o São Paulo chegou à final e foi campeão, de 92 para cá, em apenas 3 anos, nós não tivemos time brasileiro na decisão da Libertadores. Em 96, a decisão foi entre River e América de Cali. Em 2001, Boca Juniors e Cruz Azul do México. E nesse ano de 2004, o Boca Juniors contra o Once Caldas. Os 3 únicos anos de 92 para cá, sem um time brasileiro na decisão. Vale aí a torcida para que o Atlético chegue a mais uma. E o Brasil continue mantendo esta ótima performance na Libertadores. Fora de campo de novo o Renzi. Mais um e meio. São 3 minutos de paralisação. De Renzi. É, de Renzi. 3 minutos de Renzi. Nós temos 20 minutos de partida. Mas foi uma pancada. Essa pancada foi forte em cima dele, na cabeçada do Gilberto Silva. Guzmán mandou lá para frente, mandou mal a bola, a reposição é outra vez para o Atlético. Se não se encolhe, também não consegue criar ofensivamente muito não o Nils. Boa bola para o Tardelli, pode bater de primeira. Ficou no chão, o juiz entendeu que não houve nada, a torcida dá uma chiada. Você lembra daquele gol do Atlético contra o São Paulo, a tal da história da água, do lateral, do Ronaldinho. Você viu onde o Marcos Rocha meteu essa bola? Foi um lateral cobrado pelo Marcos Rocha, que botou nessa situação aí o Tardelli. E o lance, Cacipo? É um lance normal, não houve nada, não teve empurrão, não teve nada. Na verdade, a bola parece que ficou um pouco atrás com o Tardelli. Quando ele tenta recuperar ela, acabou perdendo a passada e caiu. Agora o Nils não consegue criar, porque diferentemente do primeiro jogo, a marcação do Atlético está muito bem encaixada. Marcos Rocha de um lado, Richarlison do outro, os dois volantes trabalhando muito bem. Vem aí o Atlético, a bola do Tardelli não era para o Josué, era para o Ronaldinho. Acabou batendo no Josué, ele ainda brigou para tentar recuperar. Bertini ficou com ela para o time do Nils. O arremesso lateral é para a equipe argentina. Se não está naquela pressão nos primeiros minutos, quando fez o gol, Caio, continua mantendo o adversário bem afastado do gol do Vitor, o Atlético. Isso é o mais importante, porque o Nils é um bom time, tem bons jogadores do meio para frente, você já citou o Escoco. Então toda atenção, mesmo que você lance o time um pouco mais para frente, você tem que ter sempre um Pierre ali para fazer a cobertura e não deixar eles jogarem perto do Vitor. Renzi bateu para frente, Pierre chegou, não deixou o cruzado ficar com a bola. Do lado direito, o Atlético se manda com o Diego Tardelli. Vira o jogo. Preciso o passe. O domínio do Bernard. O drible e a falta nele. Deu o carrinho, pegou o Cáceres aí. Não tem nem discussão. O Cáceres, que é irmão do Cáceres do Flamengo, amarelo nele.
Esse é de concurso, né? Carrinho forte, né? Acabou pegando as pernas do Bernardo. Esse é de concurso, você não precisa nem esquentar muito a cabeça. Uma entrada bem forte mesmo. Grande passe do Tardelli, ótimo domínio do Bernardo. Já ia deixando para trás o Cáceres, segundo cartão amarelo do jogo. Pierre e Cáceres. Falta perigosa, dá para sentir como a torcida do Atlético acredita. 11ª falta do jogo já. Vai Ronaldinho. Para mandar veneno lá para dentro da área do Nils. Leonardo, Tardelli, Gilberto, Jô esperam a bola. O Ronaldinho não bateu bem. Acertou a barreira. Acertou o Figueroa. O Pierre é o último homem. Joga a bola lá para o campo de ataque. Lá para perto da área. Brigou o Jô. No rebote, o Leonardo Silva não conseguiu tomar do cruzado. Ele bota o Maxi Rodrigues para correr. Firme o Pierre. O último toque foi do Max. O arremesso é para a equipe brasileira. Hoje, depois do futebol, você não pode perder as surpresas de Saramandaia. A vitória quer saber, descobrir se foi o Zico Rosado o responsável pelo atentado à bomba. Atentado à bomba em vôlei. Depois do futebol tem Saramandaia. Globo, a gente se liga em você. Skol, novas garrafas que viram objetos de decoração. Parte outra vez o time do Atlético, briga pelo menos no alto ali para evitar o Richarlison contra-ataque. Hever assistindo o jogo. Hever. E o Leandro Donizete. O Leandro Donizete estava machucado, quase conseguiu recuperação. Foi vetado perto do jogo, pelo menos oficialmente, né, Guto? É, o Atlético até que enganou boa parte da imprensa, viu, Kleber? Porque ontem o Leandro Donizete participou do treinamento, mas depois da atividade, os médicos acabaram vetando o jogador porque sente dores ainda na coxa direita. E o Hever, suspenso, foi expulso. E pegou 2 jogos de suspensão fora das 2 partidas semifinais. Se o Atlético passar, ele vai para a decisão. Mateu. Vai dar pro Renzi não, hein? Bola cortada pelo Gilberto. Chega e faz o corte o Verdini. De novo Gilberto. Alguém precisa botar a bola no chão para jogar. Quando o Pierre tentou, chegou cruzado, deu o carrinho, fez uma trava irregular. Pegou forte, pegou ali na parte de trás do joelho do Pierre. Mas está tudo bem com o Pierre. Richarlison. O que o Atlético precisa tomar cuidado, que eu vi agora há pouco o Richarlison, não entrar em pilha dos jogadores argentinos quando tem uma chegada mais dura, um choque mais pesado. Não entrar numas de querer na valentia discutir. Joga o jogo. 25 minutos. Aliás, talvez esteja na hora de uma pressão do Atlético dar uma apertada de novo, assustar outra vez o goleiro Guzmán. Não tá não, Caio? Tá. Tá, e tem o Bernard numa noite que começa muito bem. Claro que por conta do gol, que aumenta a confiança, mas o jogo é nele. Todas as bolas que chegaram a ele, ele imprimiu um ritmo e o Atlético conseguiu chegar com perigo ao gol. Então, o Kleber e o Bob têm razão. O Renzi não vai ter condições de continuar no jogo. Vai entrar o Lopes, outro zagueiro experiente, 34 anos, no time do Nils. Número 6, Lopes, no lugar do Renzi. Vendo, Garcia? Você ficou contando ali 3 minutos que ele estava fazendo onda, coitadinho. Só contei que ele ficou 3 minutos no chão. Isso sem... foi fato. Independe da substituição ou não do Atlético. O tempo tem que ser recuperado e agora some o tempo da substituição. É. 4 minutos de Renzi. Desconfortável, pelo menos, né? O Renzi. O Atlético bate a falta, recebeu na esquerda Richarlison. Quase que ela sobrou para o Diego Tardelli. Figueroa joga a bola no meio para cruzado. Passe é bom para o Maxi Rodrigues. O Vitor ameaçou sair, não era bola para sair não. A defesa se recompõe. Maxi Rodrigues tenta a jogada. Em cima dele o Marcos Rocha. Pierre vem para a marcação. Conseguiu ficar livre o time do Nils. Pega Vitor. A bola ainda fica viva. O Maxi Rodrigues apertou. O Vitor tirou. Deu agora. Estava marcando tão bem o Atlético. Deu uma bobeira lá do lado direito. Criou a chance na movimentação. O Nils, finalização do Maxi Rodrigues, defesa do Vitor. Assustou. Kleber.
É que o Marcos Rocha, que estava na marcação do Marcos Rodrigues, quando ele fez o passe para fazer a tabela, ele acompanhou a bola e o Max foi por trás dele e ficou livre para receber. Né? Nessa jogada aí, ó. É exatamente isso, ó. Ele vai para a bola, não precisava ir para a bola. Evidente que não pode marcar a bola. Né? Marcou a bola, deixou o Max Rodrigues sozinho. Foi afoito o Marcos Rocha, que faz o lançamento lá para o campo de ataque. Jô escorou bem, tocou no Tardelli, daí o Ronaldinho, vai para cima o Ronaldinho, tenta deixar para trás a marcação do Cáceres. Se olhando ao vivo assim, você daria falta? Agora eu acho que o uso do braço foi ilegal, eu achei falta. Tá certo que o Ronaldo deu uma valorizada, mas ele foi empurrado, foi deslocado, foi falta, fora da área, mas falta. De 9 minutos, Globo, a gente se liga em você. Listerine, limpeza profunda para comemorar à vontade. Falta em cima do Jô. Dá uma reclamada ali, o cruzado, o árbitro marcou, outra vez o Ronaldinho tem a chance de meter a bola lá dentro. Claro que a apreensão não vai faltar entre os do Atlético. O Ronaldinho vai cobrar, vai todo mundo para a área. Enquanto isso, o Pierre ouve alguma orientação aqui do Cuca ou passa algum recado para o Cuca. O time do Atlético vai todo para o campo de ataque. Sempre aqueles jogadores lá dentro da área. Essa buscou o Gilberto, cruzamento para o meio da área, o toque de cabeça do Leonardo Silva, o Gilberto estava dentro da área, a zaga tira, o Atlético aperta, consegue ficar com ela cruzado. Peruano, esse cruzado, camisa 10, parece ter boa habilidade para armar o time. Lançamento perigoso lá do lado esquerdo, se manda o casco, em cima dele Pierre, encosta Escoco. Ele preferiu o Maxi Rodrigues, voltou no Escoco, sobe Richarlison, tira. Acalma tudo, domina a situação o Atlético com Marcos Rocha e Tardelli. Jô. No domínio, no giro, já tirou o Verdini da jogada. Ronaldinho, vem de trás, Josué. Movimentação do ataque do Atlético, essa movimentação é fundamental. O Jô pegou no meio, veio aqui para a esquerda. O time do News Old Boys volta todo para o setor defensivo. 30 minutos já vencidos no primeiro tempo. O Atlético precisa de 2 a 0 no mínimo para levar para os pênaltis, de 3 para conseguir a classificação. Ganha escanteio no cruzamento do Tardelli, desviado. O Ronaldinho para essa cobrança. Não é alto o número de escanteios do jogo. O Atlético vai cobrar o seu terceiro. Ronaldinho, bola aberta, não conseguiu cabecear. Bernard pegou o rebote, afastou o Mateu, voltou no Bernard. Chega o Gilberto, dividindo a jogada ali com o Lopes. Marcos Rocha, o Atlético pode continuar no campo de ataque. O passe e de ombro ali do Ronaldinho. Se enroscou o Mateu na presença do Leonardo. O Atlético vai continuar no ataque com arremesso lateral. Já mostrou que é bom de lateral o Marcos Rocha, de cobrar arremesso lateral. Lá para dentro da área. O desvio, a tentativa do Ronaldo. O juiz vai dar pé alto do Ronaldo. Daquele jeito vai dar jogo perigoso do Ronaldo. E ele próprio reconhece que acertou o adversário, ele foi pedir desculpa. Isso aí é falta, né? Não tem como. Não, isso é falta. E falta tiro livre direto até pelo fato de ter contato, né, contra o rosto do jogador. Se não tivesse tocado, aí sim seria jogada perigosa. A partir do momento que tem contato, é uma falta. Kleber, acompanhando as instruções do técnico Gerardo Martino, ele está pedindo para o Nil sair mais para o jogo. Acha que o time está muito recuado. Pelo lado do Atlético, uma preocupação com o Josué. Parece que ele sentiu alguma pancada. Esse deve ter sido aquele recado do Pierre. Grande jogada do Tardelli. Com direito a chapéu, bateu para o gol, meu desvio, escanteio. Boa jogada do Tardelli. Também uma jogada boa para dar esquentada, né? Para aparecer, para incendiar de novo. Ó. Vale vaga na decisão da Libertadores. O Galo precisa demais. Está vencendo só por 1-0. 1-0 não basta. Vai para a cobrança de escanteio, Ronaldinho.
vai chamar atenção lá dentro da pequena área. O Richarlison atrapalhando ali o Guzmán. Chamado a atenção o Richarlison pelo árbitro Roberto Silveira. Bateu o escanteio, Ronaldinho, bola fechada. Um festival de faltas de ataque, você diria? Cara, é claro que ele ia marcar essa falta do Richarlison. Chamou a atenção do jogador, mostrou para todo mundo. Pequeno movimento do Richarlison acabou impedindo o trabalho do goleiro. Realmente existiu a falta, não pode bloquear o movimento do goleiro. Ficar lá pode. Exatamente. Impedir o goleiro de se mexer, não. Torcedor ligado no futebol da Globo, que navega pela internet, acompanha essa semifinal da Libertadores, o jogo que vai definir o segundo finalista, o Leonardo de Tupi, no estado de Minas. Como é que vai evitar a catimba? Argentina, não cair na provocação do adversário. Já já a resposta, agora tem o ataque do Marcos Rocha, recebeu do Tardelli, encara a marcação do Cusco, driblou, trouxe para dentro da área, Ronaldinho, toque de primeira do Ronaldinho, buscou o Josué, ainda deu para aproveitar, pode bater para o Gobernar, preferiu dominar, arrumou, bateu agora! E o goleiro Guzmán teve muito reflexo para espalmar! Olha como ele foi rápido, eu achei que ele podia ter batido de primeira, dominou quando chegou o adversário. A bola junto do pé, ele meteu uma rosca nela. A sétima finalização do Atlético. Cobrança de escanteio do Ronaldinho. Vai lá em cima, Guzmán. Então, justiça seja feita, eles não estão abusando dos argentinos de pontapé. Estão catimbando muito o jogo, vocês acham? Está precisando escapar dessa catimba ou não está tendo? Não, o Nilson é um time que sabe jogar, né? Busca jogar, é que está acuado pela força do Atlético. Como é que faz para evitar a catimba? Não deixa eles jogarem, não deixa eles terem oportunidade de fazer esse tipo de jogo, mantendo a bola no pé e jogando. E tendo equilíbrio emocional, não entrando em provocação, não tentando revide. O Atlético até aqui é melhor do que o Nilson, porque justamente se preocupou só em jogar bola. É, insisto, né, Garcia? O News teve uma jogada ou outra do Matheus, uma que o Richarlison quase pegou, mas não tá. Ninguém tá fazendo o jogo desleal, cativado. É aquela onda para cobrar uma falta, como todo time faz, os brasileiros também. Exatamente. Então tá fazendo o que a regra permite. Nada de anormal. Prova disso é que o Atlético fez mais faltas do que o News após a partida. Boa bola do Bernard. Vai chegar Tardelli, cruzamento. O juiz vai dar escanteio. Houve uma dividida do Tardelli com o Guzmán. O juiz está dando escanteio no segundo lance, né? Porque o Tardelli conseguiu tirar do goleiro e cruzar. A reação aí do goleiro é de que houve um choque acertando o rosto dele. Preocupação é grande, ó, porque o juiz já foi lá e já viu que, pelo jeito, tem sangue ali no rosto do goleiro, ó, nesse lance aí. Aí não aconteceu nada de irregular, né? O goleiro bate na bola, uma dividida normal, há o choque e depois o escanteio. É, o pé esquerdo do Tardelli acaba pegando o rosto do goleiro, né? E acaba causando o sangramento, mas um contato de jogo. Se machuca, fica no chão e atendido, claro, o goleiro Guzmán. Esse time do News Old Boys tem 108 anos. A história é interessante, né? Ele foi fundado em 1903. O inglês Isaac Newell, sobrenome Newell, foi o grande incentivador do futebol na Argentina. E o filho dele, o Cláudio Newell, deu o nome de Newell's Old Boys ao time fundado em 1903. Canta a torcida do Galo! 1-0! Precisa mais o Atlético! Clube, a gente se liga em você! Vivo, conectando cada vez mais pessoas com qualidade. Aí o Geraldo Martino, foi técnico. Além de passar por times argentinos, o ex-jogador continua o atendimento ao goleiro Guzmán. O Martino foi técnico da seleção paraguaia, de 2007 até 2011. A seleção do Paraguai foi bem na Copa do Mundo da África do Sul e foi vice-campeã da Copa América de 2011. Aí o Geraldo Martino, que conversa com o Figueroa. E o Santos tentou contratar o Bielsa, depois tentou entrar em contato com o Martino. Os dois têm origem no News Old Boys. Os dois foram jogadores do News Old Boys e técnicos. Não deu certo nenhuma das duas, o Geraldo Martino.
A moça tá tensa. Já se sabe, Kleber, que o Gerardo Martino não vai continuar depois da Libertadores no News Old Boys. Um dos auxiliares dele, Alfredo Berti, vai ser o substituto. Há pouco o Josué veio aqui no banco, disse que levou uma pancada na cabeça, mas já está tudo bem com ele. O Reis, então, já está tudo bem, mas com o goleiro, uma certa preocupação com o rosto do goleiro Guzmán, agora aquele curativo para estancar o sangramento. A torcida do News. O News é de Rosário, na província de Santa Fé. É um time bem popular na Argentina, dos mais tradicionais da Argentina, com 6 títulos argentinos conquistados. Mas vai ter acréscimo, fica sossegado. Essa não tem como não acrescer. Essa é a única situação na regra não do jogo. Não dá para fazer. O árbitro tem que paralisar a partida, em primeiro lugar, porque não tem jogo sem goleiro. Pois é. Então esse goleiro recebe o atendimento dentro do campo de jogo. No supercílio ali. O ferimento do Guzmán. Esse curativo aí, acho que atrapalha um pouquinho a visão dele. O cidadão está preocupado com o relógio. Você entende até a pressão da torcida, a vontade de ver a bola rolar logo, né? De fazer mesmo essa parte que é dela. Mas como se viu, a pancada aconteceu, o pé do Tardelli atingiu o rosto do Guzmán. O goleiro tem que ser atendido dentro do campo. Se fosse outro jogador, a partida estava em andamento. O goleiro tem que ser atendido. E o curativo mostra que o ferimento é grande. Agora, tem um tempo mínimo, o máximo, digo, para que esse ou o juiz vai perceber. Mas não pode ficar lá 15, 20 minutos. Aí é bom senso. É bom senso. Está vendo ali que está conseguindo estancar o sangramento. Está fazendo ali o curativo conforme a gente está vendo. Né, providenciando o estancamento do sangue. E o goleiro está em condições, não está tonto, está em condições de jogar, aí vai no bom senso, vai na questão de esperar o tempo necessário para fazer esse curativo. Enquanto o médico trabalha, o árbitro Roberto Silveira acompanha bem de perto. Aos 3 minutos do primeiro tempo, o Atlético fez 1-0 com o Bernardo. Bola recuperada, Tardelli, Ronaldinho, bela enfiada e o toque de primeira do Bernardo na saída do goleiro, tá aí, ó, bateu e fez o gol. Desse começo avassalador até agora, com mais de 40 minutos, tempo somado, qual é o saldo do primeiro tempo para vocês, Caio e Bob? Que o Atlético é melhor, que o Bernard é o nome do jogo, todas as bolas passam por o pé dele e, como dizia o Filipão, ele tem alegria nas pernas, sempre consegue imprimir uma velocidade e se livrar do adversário. Tem que tomar um pouquinho de cuidado defensivamente com as costas do Marcos Rocha, mas o Atlético está bem no jogo. O Atlético encaixou bem essa marcação, não está deixando o News passar praticamente ali da linha de intermediária, não teve o News nenhuma oportunidade realmente importante no jogo. E o Atlético está jogando com velocidade e sem pressa. Isso é muito bom, porque o time está consciente, tendo a posse de bola e tentando chegar ao ataque com a bola inteira, não simplesmente despachando bola de qualquer jeito. O Richarlison aqui dentro da área está inquieto, se aquecendo. Agora, eu posso estar vendo demais, mas o curativo que está sendo feito no supercílio direito do Guzmán, a sorte do News é se ele enxergar bem com o olho esquerdo. Pela velocidade que o cara está fazendo, dá para fazer uma plástica no olho dele. Vai ver que além do sangramento, também tem um cuidado aí com o nariz, né, do goleiro. Ele está tendo um cuidado especial com o nariz do goleiro. Eu acho que no lance acertou os dois, acertou o nariz e acertou o olho. Agora, eu acho que o Gaciba foi muito feliz. Não existe cera, porque o Reis foi machucado, e não existe catimba. Agora, é obrigação do árbitro dar pelo menos uns 5 minutos aí. Vai para a cobrança de escanteio o time do Atlético Mineiro. Ficou um tempão parado o jogo. A torcida do Atlético Mineiro quer a bola rolando. O árbitro continua esperando o final do atendimento ao Guzmán. Agora ele está bem. Ele está bem. A vaia, depois que não bastasse a pancada e todo esse curativo aí, ainda tomou a vaia. Tá bem, você foi bonzinho. Ele tá todo remendado e ainda vaiado. Vai pra cobrança de escanteio, Bernardo. Bom, resta saber se ele tá vendo bem e inteirão ali pra esse cruzamento. Bom, agora, se cair de novo aí, tem que mandar alterar, né? Com todo o respeito agora.
senão não vai ter jogo. Não tem condições de jogo, já foi claro, não tem condições de jogo. O Perata, goleiro reserva, está no aquecimento. É. A torcida fica impaciente num primeiro momento, né, você vê que a impaciência da torcida é porque ela quer jogo. Revendo o lance, ó. Claro que pegou a perna esquerda, o pé esquerdo do Tardelli. Agora, se ele continua, a torcida da impaciência já está irritada, porque o jogo não anda. Quanto tempo já parado? 8 minutos? Nós estamos 7 minutos parados. Vamos lá. Visão perfeita, sangue estancado, cruzamento vem. Aí o Bernard para a cobrança. Bola aberta. Essa era boa de bater, sem ser maldoso. Fechado lá dentro da área, em cima do goleiro. Né? Voltou no Bernardo. Sem ser maldoso, já sei. Agora toque de cabeça do Gilberto Silva. Afastou o Mateu, voltou a bola. Cruzado. Tenta afastar. 44 minutos. 44 minutos, claro, no tempo que está rolando. Teve toda a paralisação. Vai emendar para o gol, Leonardo. Ela vai para longe, passou bem longe do gol. Nesse final de semana tem mais Liga Mundial de Vôlei. A seleção brasileira enfrenta a forte equipe dos Estados Unidos. Sábado, 10 da manhã. Domingo, também às 10 da manhã, dentro do Esporte Espetacular, no horário de Brasília. Brasil e Estados Unidos, Liga Mundial de Vôlei. Globo, a gente se liga em você. Fox, o carro do rock. Do Richarlison. Ronaldinho jogou para ninguém. O Ronaldinho, serão 9 minutos de acréscimos. Marcos Rocha se livrou bem da marcação, leva para o fundo, fez o cruzamento e errou de novo. Bateu forte demais. O Atlético está precisando botar, entrar de novo no ritmo. O jogo ficou muito tempo parado, deu aquela esfriada. Tem mais 9 minutos, então dá para retomar ainda nesse final de primeiro tempo. Quase 8 minutos de paralisação com o goleiro, ainda teve aquela do Benzi, por isso 9 minutos de acréscimo. Vem o Galo, bola do jogo, na direita para o Bernardo. Escanteio. Bernard ficou na torcida ali, para ela sair pela linha de fundo, saiu pela linha de fundo. E é ele de novo que vai para a cobrança do escanteio. Mais uma bola para testar aí a visão do goleiro Guzmán. Bernard, cobrança aberta, sobe o Leonardo Silva. Não ajeitou para ninguém. Figueroa tenta puxar contra-ataque a equipe do News. Maxi Rodrigues, vem de trás o Bernard. Contra-ataque pode ser perigoso. De novo o Maxi Rodrigues. Aí o Escoco recebeu o Figueroa, de novo o Escoco, limpou, falta nele. Tem que tomar cuidado, ele bate bem, falta. Tipo do lance que o Nils chama, adora uma bola parada. Foi de falta o segundo gol do Nils lá na Argentina, exatamente cobrado o lance pelo Escoco. E o Marcos Rocha dá o bote e comete a falta. O Marcos Rocha está um pouco afoito no jogo. É, tanto na marcação, está querendo sempre marcar a bola e não o homem, como ofensivamente, está pondo muita força no cruzamento. Tem que baixar um pouquinho a adrenalina. Perigo para o gol do Vitor na cobrança do Escoco. 6 gols na Libertadores, um dos artilheiros da competição. Bate bem na bola, partiu o pé direito. Firme o Vitor, não teve força, acertou o alvo, mas sem força. Ronaldinho. A bola ligada pelo Vitor. Ronaldinho queria falta, o Atlético queria falta, a torcida, o estádio inteiro. O árbitro entendeu que o Ronaldinho se jogou e ganhou a cabeça agora. O Josué chutou a bola em cima do adversário, em cima do Maxi Rodrigues. O arremesso já foi cobrado pelo Richarlison. Começa outra vez o Atlético. Gilberto. Ronaldinho ajeitou com o Tardelli, a marcação forte em cima dele. Josué com o Pierre. E é que resolveu começar na zaga com o Leonardo e o Gilberto Silva. Essa bola alta do Gilberto não me parece ser um bom negócio. Cruzado. Dominou no peito e já
Maria se livrando de dois. O Pierre insistiu, o Josué voltou, o Atlético recupera, vem Ronaldinho, abriu lá na direita o Bernardo, ela passa pelo Tardelli na meia, ele conseguiu o drible, vai para cima o Tardelli, rolou no capricho pro Bernardo, cruzamento, vai o Jô, tira, consegue afastar o zagueiro Verdini, Jô insiste, só protege para ganhar o arremesso lateral. 48 minutos, o jogo vai até 54. Tardelli, boa bola, olha o gol do Josué, pega Guzmán, grande defesa do Guzmán, o cara tá arremedado, mas saiu bem do gol. Alguém deve estar pensando, pô, mas se não fosse o Josué, fosse um atacante, o Caio deve estar pensando. Eu sou um deles, você vê que ele deixa a bola passar, ele faz um movimento para dar um tapa com o pé esquerdo, ali próximo à trave. Mais falta o cacuete do atacante, a bola não saiu como ele queria. Mas a tabela foi boa e o Cáceres ainda chegava apertando. É, mérito à chegada do Josué, né? Saiu do meio campo e apareceu de surpresa lá na área e teve uma boa chance. Volta o Atlético. Quem sabe não foi o lance para dar ainda uma acendida no time nesse final de primeiro tempo. 1 a 0 para o Atlético Mineiro. Foi 2 a 0 para o Nils lá na Argentina. Bela jogada do Maxi Rodrigues. Aí ele ficou olhando para o Josué que fez a falta. O drible foi lindo. Espetacular. É isso que irrita, né? Além de tomar o drible, o cara ainda olha. Não, precisa fazer a falta depois do drible. No futebol de salão, a gente costuma chamar esse drible de rolinho. Vai para a cobrança de falta o time do Nils. Verdini jogou lá dentro da área. Ou tentou jogar dentro da área. A bola voltou. A dividida, Gilberto chegou depois do Maxi Rodrigues. Domina pela direita, Cáceres, Ronaldinho. Bom, o Mateus não vai tomar amarelo não, Garcia? Nada contra o Mateus, simpático Mateus. Mas foi a terceira ou quarta falta que ele fez em cima do Ronaldinho? É, na verdade, a quarta falta dele na partida, né? Tá na hora de começar a observar, pelo menos fazer uma advertência verbal pro jogador e falar que ele tá insistindo em fazer essas faltas. Ele tá brigado no Ronaldinho desde o primeiro jogo. Ele faz falta que mata o contra-ataque. Vai pra cobrança de falta o time do Atlético. Foi falta lá na ponta direita, bem aberto. O Bernard foi derrubado. Já chegou empurrando ali, ó. O Lopes. E a diferença de tamanho? Uma discussão entre Ronaldinho e a arbitragem. Local da bola, local da barreira, agora tá tudo certo. Mais uma vez, Gilberto, Leonardo Silva, Jô, o Richarlison, o Tardelli, todo mundo esperando o cruzamento do Ronaldinho. Lá vem a bola para dentro da área. Ainda dá pro Leonardo. Tentou bater no gol. Recupera o Bernard. Vai para cima o Bernard. Firme para fazer um corte. O Verdini, zagueiro da equipe do Nils Old Boys. 51 minutos. Cruzamento feito. Guzmán com ela. Globo, a gente se liga em você. Banda, mais diversão. Parte outra vez o Atlético. Show do intervalo daqui a pouquinho, vai mostrar para você o Campeonato Brasileiro, tem jogo do São Paulo hoje, Copa do Brasil, o Santos está jogando pela Copa do Brasil. Já vai acompanhar Bahia e São Paulo, Santos e craque, os gols da noite no show do intervalo. E o Jornal da Globo, com a Cristiane Pelágio, vai trazer detalhes de uma notícia aqui no intervalo. Agora à noite, um tiroteio no Sindicato dos Motoristas de São Paulo deixou pelo menos 8 feridos. Um tiroteio no Sindicato dos Motoristas de São Paulo. Já a Cristiane Pelágio vem da redação do Jornal da Globo trazendo outras informações sobre esse caso. O juiz deu 9 de acréscimo por causa da lesão do Renzi, que foi substituído, a mais séria, a do goleiro Guzmán. Por isso que o jogo tem 9 minutos de acréscimo, vai até 54. Estamos então nos minutos finais, nos instantes finais do primeiro tempo. Boa escapada do time do Nils com o Figueroa. Escoco bateu pro gol, pega Vitor, foi quente a bola. Ele bate firme, né? Deu uma pancada, um tiro seco. 28 anos. 1
um dos muitos jogadores formados nas categorias de base do News Old Boys. Grande característica desse time. Josué. Pega com espaço o Tardelli. Vai para cima Tardelli. Jogou no meio. Jô conseguiu botar na frente. Foi falta. O juiz diz que não foi falta. O juiz marca o lance. Ele vai dar cartão amarelo para o Bernard pela reclamação do Bernard. Que essa carga é legal. O jogador esquece a bola, não está com a bola em disputa. A disputa ombro a ombro, ela é permitida quando a bola tem disputa. Na verdade, o jogador argentino se joga contra o jogo. É pênalti. Está completamente distante da bola. Não tem nenhuma chance de pegar na bola. Era o Lopes, né, que está no lance. Nenhuma chance de pegar na bola, de chegar na bola o Lopes. O juiz não entendeu falta, o Bernard reclamou e o Bernard levou cartão amarelo. Está fora do próximo jogo. Se o Atlético passar, o Bernard recebe o cartão que o suspende em caso de Atlético na final. O primeiro jogo, que seria no Paraguai, o Bernard não vai participar. Termina o primeiro tempo, claro, com o torcedor. O torcedor começou, passou o dia inteiro, a semana inteira, fazendo corrente para frente, fazendo festa. Começou o jogo, gritou, incentivou, comemorou o gol. E no final terminou irritado, mais contrariado ainda com esse lance. Os jogadores do Atlético foram para cima do Roberto Silveira, ele não quer conversa, sai de perto, não quer papo. E o lance em questão foi aquela jogada agora, nesse instante, do Lopes, olha aí, em cima do jogo. E foi dentro da área, não foi não? Não, para mim foi dentro da área, sim. A falta produzida foi dentro da área. É, agora nesse ângulo aí eu fico com dúvida da linha de entrada da grande área. Kleber. Ó, e o Jô tá com o pé fora da área. Acho que foi fora da área, né? É, talvez o pé, eu acho que o tranco, esse que é o negócio, que é onde, para mim, onde existiu a falta, que é o tranco que é feito com o ombro, para mim esse foi dentro da área. Enfim, o juiz não deu a falta e muito menos o pênalti, Guto Rabelo. Tô aqui com o Bernard, autor do gol do Atlético. Já tem gente complicando a situação. Já é um jogo complicado. Ainda não me dá um pênalti desse, é brincadeira. Dentro de casa ainda. É, eu não falo mais nada sobre arbitragem. Ano passado eu cansei de falar. É, eu acho que tem que fazer um curso novo para arbitragem, porque essa arbitragem hoje já tá brincadeira. Nervoso com o cartão, satisfeito com o gol que saiu no comecinho para o segundo tempo agora. É, fico feliz por estar ajudando depois de tanto tempo a equipe com esse gol. Mas triste. É lamentável essa situação que eu acabei de colocar. Então é voltar pro segundo tempo mais forte, tentar o gol logo de cara, pra gente não precisar desse tempo. Obrigado, Bernard. Kleber. O Atlético chegou a 26 gols na Libertadores. Foi o quarto gol marcado pelo Bernard. O Jô e o Tardelli são os artilheiros do time. 6 gols cada um. Daqui a pouco, show do intervalo. Com gols da noite, Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil, com notícias da redação do Jornal da Globo. Fique ligado, Globo, a gente se liga em você. Estamos de volta aqui no Independência Belo Horizonte, 1-0 para o Atlético no primeiro tempo. O Atlético precisa demais para se classificar. A gente vai agora, daqui a pouco tem gols da noite pelo Campeonato Brasileiro, pela Copa do Brasil. A gente vai para a redação do Jornal da Globo. A Cristiane Pelaggi está ao vivo lá na redação e eles estão acompanhando o caso que aconteceu no Sindicato dos Motoristas em São Paulo. Tiroteio com feridos, Cristiane Pelaggi. Boa noite. Boa noite, Kleber. Exatamente isso. Um tiroteio agora à noite na sede do Sindicato dos Motoristas em São Paulo. Pelo menos 8 pessoas ficaram feridas. 3 delas foram baleadas. Dessas 3, 2 estão em estado grave. As outras 5 vítimas se feriram com estilhaços de vidro. Até agora ninguém foi preso. Amanhã vai ser eleita a nova direção do sindicato. E durante o dia, sindicalistas de oposição fecharam 16 terminais de ônibus. 400 linhas foram prejudicadas. 750 mil passageiros ficaram sem transporte. Todos os detalhes desse tiroteio de agora à noite você vai ver no Jornal da Globo, que traz também a alta na taxa de juros, com o comentário de Carlos Alberto Sardenberg. E ainda, você vai saber por que as famílias brasileiras estão mais endividadas. E claro, né, Kleber, os gols da noite no placar da rodada.
Obrigado, Cristiane Pelágio. Daqui a pouco, então, as informações no Jornal da Globo. Depois do futebol, tem o capítulo de Saramandaia e, na sequência, o Jornal da Globo. Agora a gente vai falar de Campeonato Brasileiro, de Copa do Brasil. Linhares Júnior acompanhando os gols da quarta-feira. Boa noite, Linhares. Boa noite, Kleber. Começamos por Campinas e a Ponte Preta foi surpreendida pelo Nacional do Amazonas, que venceu o jogo por 1 a 0 com este gol do Danilo Rios, completando de primeira o cruzamento. Nacional 1, Ponte Preta 0. Nacional joga com a vantagem do empate na volta em Manaus. Em Caxias do Sul, na Serra Gaúcha, Rodriguinho acertou um belo chute no canto e colocou o América Mineiro na frente do Internacional. América 1, Inter 0, placar do primeiro tempo. Na Vila Belmiro, Santos recebe o craque de Goiás. Olha aí o chute do William José por cima, o craque lá da cidade de Catalão. Foi a primeira chance do Santos. Arouca recebeu na ponta, rolou para trás, na dividida a bola sobrou para Montijo, que mandou a bomba, mas mandou por cima. Outra boa oportunidade do Santos, que pressionou muito no primeiro tempo. William José arriscou o chute de pé esquerdo e a bola raspou a trave. Mais uma boa oportunidade. Este é um jogo também da terceira fase. Na sobra de Neilton, um belo chute do Leandrinho no ângulo para fazer Santos 1. Craque de Catalão 0. O placar do primeiro tempo na Vila Belmiro. Olha que golaço do Leandrinho, hein? E o Santos está na frente. Comemoração do garoto Leandrinho. E no Morumbi, pela 11ª rodada em jogo antecipado no Campeonato Brasileiro, Bahia e São Paulo. Talisca arriscou de pé esquerdo e deu um susto em Rogério Ceni, no torcedor do São Paulo. A bola passou perto. Agora o ataque do São Paulo. Jadson levantou, Luiz Fabiano ajeitou. Aloísio dominou e bateu no canto. São Paulo 1 a 0 no primeiro tempo. Olha aí a jogada, o toque de cabeça do Luiz Fabiano. O Aloísio puxou a bola para o pé esquerdo e mandou no canto. Marcelo Lomba ainda tentou a defesa, mas a bola entrou e o Aloísio fez 1 a 0 para o São Paulo. Jogada agora com o Maicon, que ganhou na dividida do Tite. Levou para o fundo, rolou atrás e o Luiz Fabiano mandou na rede. Só que por fora não vale. E aí o São Paulo desperdiçando mais uma chance. Pressionando o Bahia. A resposta do time baiano. Jogada na grande área e o toque no cantinho do Marquinhos Gabriel. Depois de uma boa tabela na bola que sobrou para ele. De pé esquerdo, o Rogério Ceni fez uma linda defesa. Agora o ataque do Bahia no começo do segundo tempo. Marquinhos Gabriel cruzou na medida para o Talisca empatar o jogo. 1 a 1. A bola passou à frente do Rogério Ceni. Rogério Ceni, o Talisca comemorou. Jadson bateu escanteio e Lúcio mandou no canto. Marcelo Lomba fez uma grande defesa salvando o Bahia. Cruzamento para a área. Na bola dividida, Tite ajeitou e Fael bateu no canto. Gol da virada do Bahia. Bahia 2. São Paulo 1, pelo Campeonato Brasileiro. Jogo no Morumbi agora há pouco, Kleber. Derrota do São Paulo. São Paulo aí numa crise. É só completar que é Flamengo e Asas e Flamengo estão empatando pela Copa do Brasil 0-0. E a página do Globoesporte.com informa nesse instante que Paulo Autuori será anunciado amanhã como novo técnico do São Paulo. São Paulo perdeu a partida e está para contratar Paulo Autuori. Voltamos daqui a pouquinho. Globo, a gente se liga em você. Daqui a pouco, segundo tempo aqui no Estádio Independência, no novo e bonito Estádio Independência, onde o Atlético não perdeu ainda em 37 jogos invencibilidade. O Atlético, Caio Ribeiro, Bob Faria, foi no primeiro tempo como vocês imaginavam, mais ou menos do que vocês imaginavam? Não, é jogo duro, você tem um adversário forte pela frente. O Atlético fez um belo primeiro tempo. Pecou um pouquinho, principalmente pelas laterais do campo, no cruzamento, que podia ter tido um pouquinho menos de força. Mas foi um bom jogo. O gol saiu aos 3 minutos, uma bola bem retomada, uma movimentação do Bernard lá em cima. É, o Tardelli toca e o Ronaldinho tem ótima visão de jogo e bota aquela bola na frente, né? Que só sugere ao atacante girar e bater. Quando sai um gol com 3 minutos, a perspectiva é bom. Agora o Atlético vai sufocar e vai virar o primeiro tempo com 2. Não foi assim, chegou até a levar um outro susto. Você tem alguma explicação, algum porquê disso, Bob? Não, o Neus conseguiu cadenciar um pouquinho o jogo, conseguiu acertar um pouquinho a marcação. O Matheus ficou em cima do Ronaldinho e impediu que o Ronaldinho fizesse mais jogadas de efeito, que levam o time para cima e levam também a torcida para cima, né?
Mas o Atlético fez um bom primeiro tempo, fez um bom primeiro tempo. As boas chances aí com o Bernard, lances, enfim, bem criados. Esse foi o lance que machucou o goleiro Guzmán, quando houve um choque do pé esquerdo do Tardelli com o rosto de Guzmán. O Leonardo Garcia, o lance mais discutido é aquele lance com o Jô. Há um tranco do Lopes, o Roberto Silveira mandou seguir. Esse foi o lance para se discutir mesmo no jogo? Acredito que sim. Os 9 minutos de acréscimo, acho que ficaram de bom tamanho. Eu tenho que prestar um pouquinho mais de atenção na questão de repetição de faltas. Uhum. Em especial o cima do Ronaldo. Mateu, né? Fez quatro. O Mateu fez 4 faltas, foi o jogador mais faltoso na partida. Mas a jogada é questão do tranco. Essa jogada aí, a impressão é que a gente tem uma visão diferente da de quem apita jogo, de quem apita o jogo. Que há a mão do Verdini, há. Mas você considera que não é um lance faltoso, é um choque normal? Essa é a diferença do contato e do empurrão. Né? Exatamente. A questão do contato, não tem problema. A questão ali, para mim, mesmo com aquele movimento. Mesmo com aquele movimento. Para mim, quem começa perdendo o movimento é o Tardelli, pela bola ter ficado um pouquinho mais atrás. E aí tem uma diferença muito grande na questão do tranco ilegal. Para mim, esse tranco, sim, esse é um tranco ilegal. É porque o Lopes não tem nenhuma chance de chegar antes do João na bola. Perfeito. Essa é a grande. O tranco pode ser dado ombro a ombro entre adversários se a bola estiver em disputa. Esse, para mim, é o grande diferencial dessa jogada. E você já chegou à conclusão se foi fora ou dentro da área? Que essa também é uma outra discussão, né? O pé do João está fora da área. O tranco. Você acha que ele pode estar com o tronco dele dentro da área? O local do contato é onde caracteriza a falta. Uhum. Para mim, esse contato foi dentro da área. Quer dizer que se eu tô com um pé dentro da área e um pé fora, você pega no pé que tá fora da área, é falta. Não é pênalti. É falta. Se você pega no pé que tá dentro, é falta e aí é pênalti. Né? Os times de volta, Guto Rabelo, as informações, o que você apurou aí, o clima para o segundo tempo. O Atlético precisa de, no mínimo, mais um e não tomar, evidente, para levar para a decisão, para os pênaltis, Guto. O Atlético volta sem modificações, Kleber. O Cuca ressaltou aqui, durante o primeiro tempo, o Atlético criou pelo menos 8 oportunidades. Então ele quer o time jogando do mesmo jeito, porque ele acha que se criar tanto, vai fazer mais gols. O time do News Old Boys volta com a mesma formação que terminou o primeiro tempo. O Cuca falou com o time e falou também com o árbitro, o Roberto Silveira, antes da bola rolar no segundo tempo. News Old Boys de 2 decisões... de Libertadores da América. Em 88 perdeu para o Nacional a final, em 92 perdeu para o São Paulo. Essa é a terceira semifinal que participa o News na sua 7ª Libertadores da América. O Atlético na 5ª participação em Libertadores, há 13 anos não participava, chegou lá em 78 numa fase semifinal, mas não eram assim 2 jogos eliminatórios, eram grupos. E o Atlético não chegou à decisão. Tenta a primeira. Roberto Silveira agora voltou conversando, simpático. No intervalo ele não quis conversar com ninguém. Agora conversou com o Cuca, conversou com o Bernard, que tomou o cartão amarelo e saiu falando mal da arbitragem. Vai para rolar a bola no segundo tempo. A saída pertence ao News Old Boys da Argentina. O News ganhou 2-0 lá. Bola em jogo para você ligado na Globo no segundo tempo aqui em Belo Horizonte. O News fez 2-0. O Atlético está vencendo por 1-0. O Atlético precisa de 3 gols de diferença para garantir no tempo normal a classificação. E no mínimo 2-0. E só o placar de 2-0 para o Atlético levará a decisão para as penalidades máximas. Primeira falta do primeiro tempo foi marcada com 12 segundos. O News movimentou. Este é o zagueiro Verdini. Faz abertura buscando lá na direita o Cáceres. Passa o Figueroa, acompanhado pelo Josué. Sério, simples, meteu a bola para fora. Recebe Bernardi. Cáceres. Outra vez o bote do Josué. Fechou o caminho para não deixar o cruzamento, mas saiu do Bernardi e tira Pierre. Voltou com o Maxi Rodrigues. Foi falta em cima do Pierre. O juiz marcou. Pierre tirou a primeira bola pelo alto. Quando foi sair para o jogo, foi derrubado. Vem buscar Bernard aqui do lado direito da defesa do Atlético. Apertado, adiantou a marcação nesse comecinho de segundo tempo. O News Old Boys de Rosário, na Argentina. Voltou o Guzmán, que sofreu aquela lesão no choque com o Tardelli. Continua com seu curativo ali, um ferimento mais sério no supercílio. Bate para frente, mais ou menos para frente o Gilberto Silva.
deu certo, a bola caiu no pé do Ronaldinho, ele protege. Vem um pouco mais atrás o Richarlison, vai começar de novo com o Gilberto Silva. Gilberto Silva sempre insiste nos lançamentos, buscando o Jô, que está muito marcado. O Jô agora o Jô não aguentou, já deu aquela, sabe, aquele braço assim, pô, vou acertar esse passe aí. Saiu para a marcação o Leonardo Silva, a bola correu mais do que o cruzado, o arremesso é para o time brasileiro. Gerardo Martino só na sinalização. Repito, foi atleta do News Old Boys, jogador que mais vezes vestiu a camisa do News como jogador, agora o treinador. A torcida do Atlético começa como sempre, na pressão, no canto, empurrando o time para o campo de ataque. E o Galo precisa de gol. Assim, ó, vai lá na alegria do Bernard. Deu o drible na disputa. Houve um choque, o juiz, com algum atraso, marcou a falta do cruzado em cima do Marcos Rocha. Marcos Rocha chegava antes. O juiz até esperou um pouquinho para marcar. E parou para dar a falta. Vai para a cobrança de falta. O time do Atlético com o Ronaldinho. Bola lá para dentro da área. Houve um outro tranco em cima do Diego Tardelli, do Mateu. O Jô chegou para cabecear. A bola foi desviada. Sem replay, para mim foi pênalti. Sem olhar o replay, para mim, olhando ao vivo, foi pênalti. E agora, olhando o replay, para mim, tem convicção maior. A cobrança de escanteio, bola lá em cima. Guzmán pega, faz a defesa. O time do Nils tenta sair para o campo de ataque. O Bernard não deixou o Scocco fazer a jogada. A bola chega com o Bernardi. Maxi Rodrigues. Abertura na direita. Cáceres para cima do Richarlison. Boa ginga do Cáceres. Tiro perigoso. Fez uma defesa de líbero de voleibol o goleiro Vitor. Bola quente. O time do Nils bate bem no gol, hein? Todas que vão dão muito trabalho para o Vitor. Ele está caindo até meio desajeitado para fazer a defesa. Bernardi. Virou bem o jogo para o Figueroa. Belo domínio. Encara o Marcos Rocha, levou para o pé direito, fechado, abriu bem o caminho com o Casco, sai na cobertura o Gilberto Silva, chegou também Josué, é escanteia para a equipe argentina. E além de bater bem na bola, Kleber, é um time que dificilmente dá bicão, você vê que eles têm tranquilidade para fazer a jogada por baixo, com troca de passes, é um bom time do meio para frente. Segue a torcida do Atlético, apitando, cantando, vibrando com o time. 1 a 0 para o Galo. 1 a 0 não é suficiente. Vem a cobrança de escanteio nesse começo do segundo tempo do cruzado. Bola viaja perigosamente. Conseguiu fazer o desvio o Marcos Rocha. Ele próprio completou. Jogou a bola lá para o campo de ataque. O time do Atlético briga com o Bernard. O juiz está dando falta do Bernard em cima do Casco. Mais um ângulo aí, ó. As duas mãos nos dois ombros do Tardelli, né? É, o pênalti existiu. A gente até mostrando... uma mão no ombro e a outra aqui no abraço. A gente até mostrando com esse detalhe, né, que a nossa transmissão nos permite ver. Esse é um pênalti muito difícil para ser detectado pelo árbitro, porque ele está na diagonal inversa, né? Pênalti que deveria ser visto pelo assistente. Olha o Casco. Não sei se ele achou. Se entendeu que o goleiro Vitor estava adiantado. Pelo jeitão que ele pediu desculpa rapidamente para o banco de reservas. E é tão difícil que você vê que a torcida chiou muito menos neste pênalti do que naquele no primeiro tempo, que foi muito mais claro. Né? É, em especial porque ele é feito fora da disputa da bola, né, Cleber? O pessoal normalmente está com o olho na bola, né, que é o referencial da partida. Marcos Rocha sofreu a falta, reclamou, o juiz não advertiu, só marcou. O Atlético trabalha com Richarlison e Tardelli. Chega no meio pro Pierre. Viu bem o Marcos Rocha. Tá com espaço. Tem que caprichar agora o Marcos Rocha. Não caprichou muito, mas deu certo que ela caiu no pé do Bernard e ele errou algo. Acho que o Marcos Rocha não tentou exatamente isso.
mas deu certo. E o desvio, a bola vai para escanteio para a equipe do Atlético cobrar. O goleiro Guzmán acerta a posição da defesa. A torcida do Atlético empurra um ataque. Bateu o Ronaldinho. Sai bem do gol, Guzmán. Mas não é essa a batida. É segundo ou terceiro escanteio que o Atlético faz lenta, essa, né? Essa bola lenta e viajada. Aí você repara que o goleiro do Nils já se posiciona quase na linha da pequena área, porque sabe que essa bola vai ganhar altura e por cima ele é mais alto que os outros. É grandão, tem 1,91m e sai firme o goleiro Guzmán. Vem aí o Atlético, bola no chão, na velocidade do Tardelli. Errou o passe o Tardelli, não chegou no Ronaldinho. Bateu pra frente o Lopes. Só na proteção para ganhar um arremesso para o Atlético, o Pierre. Kleber, aconteceu uma situação inusitada no banco do Atlético. O médico Rodrigo Lasmar foi expulso. Aí o médico reserva, digamos assim, o Otaviano Júnior, veio aqui para o banco de reservas, mas o quarto árbitro não deixou ele ficar. Então o Atlético está sem banco, está sem médico aqui no banco de reservas. Vai para a cobrança de falta o time do Atlético. Antigamente eu ouvia dizer que não pode ficar sem médico. Pode deixar ter médico reserva, mesmo quando é expulso. Vamos ver o Atlético jogar. Por motivos óbvios, né? Trabalha Gilberto Silva. Lançamento foi ali na frente para o Tardelli. Tardelli dominou. A zaga corta, corta bem com o Lopes. Tenta puxar o contra-ataque e não conseguiu. A equipe do Nils e perde o domínio. Volta aí a bola para o time do Atlético. Aí vem o Diego Tardelli. Foi falta. Essa foi uma falta feita e cavada. O Gacibo, o juiz pode mesmo impedir que um outro médico vá para o banco de reservas? Sim, nesse caso fica responsável pela saúde dos atletas. O médico do Nils é o responsável pela saúde dos atletas. Se alguém cair do Atlético, o médico do Nils tem que entrar. Eu digo, caso seja necessário o atendimento do médico. Vai para a cobrança de falta o time do... Seria tão mais simples se deixasse ficar o médico reserva, né? Porque o médico não vai jogar, não vai fazer nada. Não é substituição, é só um cuidado. Vai para a cobrança de falta o time do Atlético com o Ronaldinho. Três homens na barreira. Tem até ângulo para bater direto se o Ronaldinho quiser. Mas não vai não. Vai cruzar essa bola para o gol. Mandou lá dentro da pequena área. Está batendo mal na bola. Ronaldinho não está sessão não no jogo, hein? É, e ainda por cima o Atlético está sem o Hever, que é a grande força na bola aérea, né? Vai para o contra-ataque o time do Nils. Perigoso o contra-ataque. Figueirão levou por dentro. O lance é perigoso mesmo. Ficou na cara do gol. Casco! Foi... aparentemente limpo o Gilberto. O Gilberto chegou travando, me pareceu mais ter se enrolado todo ali o casco. Mas que contra-ataque, hein? De dar frio na barriga do torcedor do Atlético. E o Cuca pagou uma bronca geral lá pro ataque, pra defesa dele. Bernardo, Josué, quase 10 minutos. Domina Tardelli, bateu pro gol, bateu para fora. Globo, a gente se liga em você. Itaú, o banco titular da seleção brasileira. Bate o tiro de meta, o goleiro Guzmán. Daqui a pouco o relógio vai começar a incomodar mais, né? Já chegamos a quase 11. Precisa de pelo menos um gol, no mínimo um gol, para fazer 2-0 e levar para os pênaltis. Aí para arrebentar com o ritmo cardíaco de todo mundo. Vem o Ronaldinho. O juiz deu uma falta no lance anterior aqui, ó, na disputa de bola do Marcos Rocha com o Maxi Rodrigues. O árbitro deu a falta. O Flamengo abre o placar pela Copa do Brasil. Asa 0, Flamengo 1. Lembra que agora, nessa terceira fase da Copa do Brasil, nunca o jogo de volta é eliminado obrigatoriamente. São duas partidas. Errou Casco, cortou Pierre, domina Ronaldinho. A visão
foi boa, a intenção foi boa, a execução não. O Lopes faz o corte, Casco de novo, se manda pela esquerda em posição legal. O Maxi Rodrigues acompanha o Pierre, chega também o Marcos Rocha. Outra vez no apoio ao ataque, o lateral Casco se soltou mais nesse segundo tempo. Bola vem no meio para o Matheus. Por enquanto o Matheus está se mostrando muito bom na proteção, no tranco, nas faltas, na hora do passe. É, mas é um jogador muito eficiente na função que ele está desempenhando dentro de campo. O Atlético precisa de um lance para recuperar a confiança. O Nilson está mandando no jogo. Atlético Mineiro de 7 vitórias, 2 empates e apenas 2 derrotas na Libertadores. Com o gol de hoje são 26 gols marcados em 11 jogos. O Nilson marcou 15, 5 vitórias, 2 empates e 4 derrotas na campanha do Nils Old Boys até agora na Libertadores da América. Na fase eliminatória, o Atlético tirou o São Paulo, tirou o Tijuana, o Nils tirou o Vélez e o Boca, dois times argentinos no caminho. Caminho duro para os dois. Vem aí o Bernard, botou na frente, foi falta do Casco. O Bernard é leve e também é esperto. Tomou a chegada, amarelo. O juiz já foi simpático com ele no segundo tempo, ele foi usar essa boa relação com o árbitro, amarelo no Casco. É, o Casco já tinha recebido uma advertência verbal, né, pelas faltas que vinha fazendo, e agora acaba recebendo a falta, 31 faltas na partida, um número excessivo. Vai para a cobrança o Ronaldinho, com 13 minutos de jogo. Aquele capricho na cobrança, Ronaldinho, pegando os grandalhões lá dentro da área, lá vai a bola. Tá indo baixa a bola, tá indo sem velocidade a bola do Atlético para dentro da área. Voltou para Josué. Ele mesmo. Aproveitou a bola que tocou no Cáceres. Não foi fácil para o Josué se adaptar assim tão rapidamente à ponta esquerda. É, não é a dele. Ele é um jogador de desarme e desse primeiro passo. Hoje. Tá chegando bem, mas você vê que ele tem dificuldade. Por exemplo, ele tentou chutar a bola no adversário para tentar cavar o escanteio. Agora, quem é da função e está um pouco abaixo, precisa chamar mais o jogo, precisa mais aparecer, justamente para que essa bola precisa passar pelos pés dele, é o Ronaldinho Gaúcho. Até a bola parada dele hoje não está legal. 14 minutos e o clima começa a ficar de preocupação. Precisa de pelo menos mais um gol o Atlético. Mas é um gol para levar para as penalidades máximas. Não é para aliviar, não. É para deixar ainda um negócio mais nervoso. Mas convenhamos que essa altura é melhor 2-0 do que esse 1-0. Não há dúvida, né? Vai o arremesso lateral do Richarlison. Melhor o nervosismo do pênalti do que 1-0. 15 minutos chegando, tem meia hora. Dá pra fazer os dois gols que precisa ainda. O importante é dar mais uma apertada, dar uma pressionada. Vem aí o Ronaldinho, dominou, encara a marcação, protege, toca a bola no Pierre. Vem de trás aí o Gilberto Silva, toca de primeira, tanto quanto a esmo o Gilberto Silva. E aí a defesa está toda adiantada. Essa bola, quando a defesa está toda à frente, não pode ser rifada, não pode ser colocada em disputa. Tem que ser um passe no pé para o time não sofrer o contra-ataque. Josué protegeu, brigou, ganhou o lance, tocou no Gilberto Silva. Agora vem com o Leonardo Silva. Abriu o Marcos Rocha. Bola para ele. O Bernard já caiu na direita. Precipitado, Marcos Rocha tentou o passe de primeira, errou. Agora tem que correr atrás do Maxi Rodrigues. Vem o Pierre, sempre eficiente lá na marcação. Toca a bola. Ronaldinho. Tá indo para a ponta esquerda e ficando absolutamente isolado. Ninguém se aproxima do Ronaldinho para servir como opção. E aí a bola sai. Ele não consegue evitar a saída. Daqui a pouco, depois do futebol, você não pode perder as surpresas de Saramandaia. A vitória hoje quer descobrir se o Zico Rosado foi o responsável pelo atentado à bomba na cidade de Boli Boli. Depois do futebol, Saramandaia. E a bola do Ronaldinho saiu. Globo, a gente se liga em você. Skol, novas garrafas que viram objetos de decoração. Começa outra vez jogada ofensiva, o time do Nils. Bernardi. Lá na direita, Cáceres.
Maxi Rodrigues passou, ele preferiu o Bernardo no meio, cruzado, toque de primeira, de novo para o Cáceres. O juiz vai dar a falta e foi mesmo. Deu um carrinho, deu um bote faltoso ali o Josué e comete a falta. Pela Copa do Brasil, o craque empata com o Santos 1-1 na Vila Belmiro. Cobrança de falta perigosa para o time. Podia ter marcado qualquer uma delas, né, Garcia? Dava para escolher, realmente a falta existiu. A do Richarlison e depois a do Josué. 17 minutos. É maroto esse time aí. Essa é a diferença do segundo tempo. O Nilson se fecha e sai com um toque de bola. O Atlético Mineiro está fazendo essa ligação direta. A bola está pulando o meio de campo. Isso facilita a defesa do Nilson. Cobrança de falta, a torcida do Atlético tenta. A torcida do Atlético está tensa, está nervosa, jamais calada. E esse time do Nilson é enjoado. Vai o Escoco para a cobrança da falta. Partiu, perigosa, passou pela barreira, passou longe do gol. E tirou, pelo menos nesse lance, da memória de qualquer torcedor, o segundo gol lá em Rosário. Nesse momento, enquanto as duas se manifestam, as torcidas, quem está comemorando classificação até agora é a torcida do Nils. O Atlético precisa de mais um gol para chegar pelo menos aos pênaltis. Ronaldinho, o tempo começa a ficar apertado e não chegamos nem ainda à metade do segundo tempo, mas já fica todo mundo de olho no relógio. Vai para a cobrança de falta, Ronaldinho. Claro que o Escoco fica lá, atrasando, atrapalhando, desconcentrando. Josué começa no meio com o Pierre. Mesmo saindo mais para o ataque, o problema do time que você estava falando do segundo tempo, Caio, o Nils não dá campo para o Atlético usar o que ele tem de melhor, que é a velocidade, que é a rapidez. O Atlético não pode deixar essa saída de bola, assim, ó. Precisa pressionar aqui a saída de bola, para tomar a bola no campo de defesa do Nils e aí ficar perto do gol. Tá deixando o Nils tocar a bola. Gostar do jogo, como a gente costuma dizer. E aí você pode fazer uma mudança de posicionamento. O Ronaldinho não tá bem no jogo. Faz ele um pouquinho mais pela esquerda e traz o Tardelli para lado de dentro, que ele tem essa função e sabe armar as jogadas. Vem aí o Tardelli, jogou no show. Você viu o apito ali na, com a torcedora do Galo, né? Esse aí, esse apitinho que foi distribuído aí, quase 20 mil. Ele só é usado quando o Nils tá com a bola. Bate pro campo de ataque, o Atlético vai para cima, Bernard. Chegou bem, chegou na trava o Figueroa. Bernard, time do Atlético, pode deixar o Nils ficar muito com a bola. Esse aqui é o ponto. Marcar mais forte na saída de bola. Recuperou, vem com o Tardelli. Aí o time argentino se arruma na defesa. Tardelli tenta se virar sozinho na individualidade. Jogou a bola no Marcos Rocha. Faz o cruzamento, bola boa, passa pelo Jô, tira, bateu. Maxi Rodrigues já está aqui no campo de defesa ajudando o Bernardo e vai só isolar. Atenção ali para o Leonardo, porque o Escoco estava longe para começar outra vez com o goleiro, Vitor. Pierre. Mais uma vez o grito de galo da torcida aqui do Atlético. Campo de ataque, Marcos Rocha. Entrou cruzado, meio na sua lada ali, o juiz entendeu que a disputa foi normal. Bernardi. A torcida está marcando bem o Nils. Bernard aperta. Vem o Figueroa, hein? Valeu, Gilberto Silva e Josué na pressão, tomaram a bola. Chega no Ronaldinho, vai pra cima, Ronaldinho. Como nos bons tempos, Ronaldinho. Jogou no meio pro Jô. O juiz não entendeu que o Jô foi deslocado. O Jô foi fazer a parede, a bola não passou com a força suficiente para chegar no Tardelli. O Jô dá uma reclamada com o árbitro uruguaio, Roberto Silveira. Começa outra vez o Atlético. Richarlison. Aí não se pode nem acusar de lento o Atlético. Aí tá tocando bola, mudando de lado para ver se abre caminho, porque o Nils está muito bem distribuído no campo. É, mas uma coisa que está lenta é a recomposição da marcação do Atlético. Ele perde a bola, demora muito a voltar, especialmente os três atacantes para trás da linha. E aí
Nilson fica com muito espaço para jogar. O Cuca está comprando mais apoio do Marcos Rocha. O jogo está parado. Acabou lá a chegada, cruzado, o jogo está parado. Está sendo ligado no Futebol da Globo, que navega pela internet. Participa com a gente. Vamos chegando à metade do segundo tempo aqui em Belo Horizonte. A pergunta vem do Acre, de Acrelândia, do Alves. Tirar um volante e colocar mais um atacante. Primeira coisa que passa assim na cabeça, né? Vamos povoar mais o campo de ataque? Tira o Josué ou o Pierre e bota mais alguém no ataque, cara? Você tem o Marcos Rocha que se manda o tempo todo, você precisa ter uma cobertura. Eu acho que é cedo para você colocar um atacante, mas você pode colocar um jogador de segundo volante, mas que tenha mais saída de bola. Esse cara pode ser o Rosinei. Aí você mantém a estrutura tática do time, mas tem uma chegada mais forte com o homem trabalhando por trás no lugar do Josué. O que ele tem de opção, né, Caio? Ele pode, se ele quiser um atacante, tem o Luan e tem o Berola, são jogadores de velocidade. O problema é que aí ele fica realmente sem poder sair com os dois laterais. Ele acabou optando por mais atacantes do que meio-campistas no banco, né? Para mudar, é mudar mesmo o sistema, né? E eu tô com o jogo do Atlético no final de semana na cabeça. O Rosinei não tá no banco, né? Aí poderia pôr um Guilherme, por exemplo, que mudaria um pouquinho o jeitão de jogar. Né, não tem tanta característica defensiva. Eu acho que o Cuca vai esperar mais uns 10 minutos. O Rosinei está cumprindo 4 jogos de suspensão. Hoje é o último, por causa daquela expulsão, ainda no jogo contra o São Paulo, no lance com o Carleto. Começa aí com o Gilberto Silva. Pierre abre o Tardelli, vai para frente o Marcos Rocha. Olha que dificuldade. Não encostar, não fizer o jogo rápido, o Atlético vai fazer do jeitinho que o Nils quer. Jogo lento. Maxi Rodrigues prendeu. É o que eu falei, a torcida está marcando bem, vaiando o tempo todo. Mas o Atlético faz um segundo tempo num ritmo abaixo do que se imaginava. Parte Cáceres, faz o cruzamento, tira o Leonardo. Tem que ganhar essa bola, Ronaldinho. De novo vai ter que ganhar, Ronaldinho. Ganhou do Mateu. Disparou o Bernard. Ronaldo prende, encara a marcação, joga no Bernard. Sai pra cima. O zagueiro, ele conseguiu trazer por dentro. Veio bem na cobertura pra fazer o corte. Sai na bola recuada, não? Não, ele faz o corte na bola. Fez o corte na bola em velocidade, a jogada em velocidade. Pode pegar com a mão nesse caso. 24 minutos. De novo o time do Atlético. Onde está o Leonardo? Se manda. Corte lá por baixo. O juiz não entendeu o que houve falta. Bem o Josué. É isso. Dá para apertar, pressionar. Marcar na saída de bola. Não dá tempo do Nils pensar para recuperar a bola e ir para o jogo. São quase 25 minutos. Leonardo Silva. Boa jogada do Marcos Rocha, ganha um arremesso lateral. Com pressa na reposição. Encostou o Tardelli, de novo com o Marcos. Tenta escapar da marcação do cruzado. Adiantou demais, teve que dividir com o Bernardi. Jô ajuda. Vai Jô, dominou, traz por dentro Jô. Grande finta, foi pro fundo. Usa o corpo, se protege. O juiz vai marcar tiro de meta, só tiro de meta. A disputa de corpo, o Jô não está reclamando de falta não, está reclamando de escanteio. Foi bem o Jô. Levou pro pé direito, ele que é canhoto. Só tiro de meta mesmo. Achei que só tiro de meta. Se houve falta aí, houve do Jô, no caso. Também já tinha perdido a disputa com a bola e pode ter usado o braço de forma ilegal. Globo, a gente se liga em você. Listerine, limpeza profunda para comemorar à vontade. De uma maneira geral, é de muito apoio, de muito incentivo, de canto, de grito, de uma torcida que joga mesmo com o Atlético. De vez em quando você percebe algumas expressões já mais preocupadas. Pode acabar a preocupação, pelo menos em parte agora, se o Ronaldinho conseguisse driblar o Bernard. A arrancada do
do Tardelli foi boa. Esse garoto já está mais do que preocupado. Cruzamento do Richarlison. Tardelli toca de cabeça, toca muito pelo alto. A bola vai embora pela linha de fundo. Cleber, uma coisa que o Cuca pode pensar, na prática o Atlético está jogando com três zagueiros. O Rocha joga lá na frente e o Richarlison faz o terceiro zagueiro. Ele pode pensar em tirar o Marcos Rocha e colocar o Luan. O Luan volta para acompanhar a marcação pelo lado direito e aí ele tem mais uma opção ofensiva. E o News Old Boys vai fazer a segunda modificação. Vai entrar o Tonso, número 28, é um meio atacante para a saída do Figueroa, camisa 16. Segunda alteração, a primeira do News por lesão. O Renzi saiu no primeiro tempo, entrou o Lopes. Agora por opção do Gerardo Martino, Tonso, camisa número 28 no lugar do Figueroa. O Cuca não mexeu ainda no time. Bom também o juiz ficar de olho no relógio dele e na falta de pressa do time do News Old Boys. 1-0, já tem jeito de drama. Essa parte final da disputa por uma vaga na decisão da Libertadores entre Atlético e News. 1-0. Gol saiu aos 3 minutos do primeiro tempo. Toca de cabeça o Gilberto Silva. Vai brigar ali o Bernard. Ele com o Cáceres. Josué. Dificuldades para o Bernard. Quase impossível para o Bernard fazer esse domínio. Não conseguiu. Impaciência, tensão dentro e fora do campo. O time do Atlético começa a demonstrar também uma certa irritação, porque é claro que agora o News vai fazer e acontecer para nada rolar no jogo. E aí agora talvez seja a hora de uma mudança de ânimo, talvez uma mexida, talvez aí sim, mesmo eu achando que o Cuca esperaria mais uns 5 minutos, tem a necessidade do placar. Às vezes você tem que abandonar um pouco a questão tática, a questão da organização e apostar no emocional. Uma entrada do Luan, uma entrada do Alexandre, de mais um atacante, pode dar uma agitada no time e a torcida voltar a jogar junto. Foram aqueles 5 minutos daquela hora, né? Já rolou esse tempo. Vem aí o Maxi Rodrigues. É um time habilidoso quando pega a bola e alguns deles, o Max é um, conseguem segurar a bola. Vai para o arremesso lateral o time do News Old Boys. O que será, o que passará na cabeça de cada torcedor quando ele olha, não fala nada, né? Sem palavras, só na base do olhar. O que estaria pensando cada torcedor desse? Vendo o relógio andar, 29 minutos e o placar de 1-0, insuficiente o placar. 2-0 para o News na Argentina, só 1-0 aqui não resolve. Cuca chamou Luan. Luan. Daqui a pouco Luan, o atacante que o Atlético foi buscar lá na Ponte Preta. E que fez um gol lá, foi lá contra o Tijuana, né? O gol de empate lá, quando o jogo estava 2-1 para o Tijuana, ficou 2-2. E aqui na volta o Vitor pegou aquele pênalti aos 47 do segundo tempo. Para quem gosta de jogador com estrela, quem sabe não é a noite de novo do Luan. Vem aí o Cáceres, prende bola, o time do Atlético chega, não consegue tomar, só jogou para o arremesso lateral. Aí se empolgando o torcedor do News Old Boys. Meia hora. Vai sair o Pierre no Atlético. Vai abrir mão de proteção de tudo. De tudo. Aí o Maxi Rodrigues. Esperando a cobrança da falta, sem pressa nenhuma. Globo, a gente se liga em você. Vivo, conectando cada vez mais pessoas com qualidade. Vai cruzado para a cobrança da falta. Ficou todo à frente o time do News. Nem precisou de marcação de impedimento. A bola foi direto para a linha de fundo. Vem aí Luan e sai Pierre. Pierre está tão bem na marcação. Olha que o Josué está saindo mais para o ataque. Não, ele vai arriscar tudo, vai abrir o seu meio de campo, mas vai colocar aquele fogo da Luan ali na velocidade.
deve segurar um pouquinho mais o Marcos Rocha. E o Lona parece que vai jogar um pouco mais deslocado para o lado esquerdo. O Josué sabe fazer essa função. Apesar de estar muito bem no jogo, um pouco mais adiantado, pode fazer essa proteção. E o Pierre tem um amarelo. Talvez isso tenha pesado na escolha. Dois gols marcados pelo Luan. Um na goleada contra o Arsenal, 5-2. Esse resultado cabia bem, caberia muito bem. E um no empate contra o Tijuana, já na fase de quartas de final. Luan em campo. 32 minutos no relógio. É contagem regressiva para o Atlético na Libertadores. Vai para a final contra o Olímpia. Ou fica pelo meio do caminho. Bola aí dominada pelo time do Atlético. Vem aí o time do Atlético com o time do Atlético com o Richarlison para Tardelli. Tardelli para Luan. Luan no cruzamento para a área. Não chegou no Ronaldinho, tirou o casco. Tardelli girou na briga do Tardelli. A bola parte da luz, caiu, Kleber. E o Atlético não consegue fazer a jogada. Vai sair com o Vitor, o time do Atlético. Globo, a gente se liga em você. Fox, o carro do rock. Relógio parado, luz apagada. Agora, só para deixar todo mundo... E agora? Pagou? Como é que é? Tá pagando? Vai apagar? Por que apagou? Coincidência? Será? Agora começa aquele tanto de especulação. Mas o fato é que o juiz parou do lado oposto aqui de onde a gente está. As luzes estão todas acesas. Deste lado, como você está vendo aí, metade das luzes se apagaram. Nesses momentos a gente acaba se repetindo, mas é tecnicamente uma informação que cabe para você. Às vezes em casa você tem a visão praticamente igual da que você tinha até agora, porque há uma compensação das câmeras para deixar a iluminação razoável, boa para quem está em casa. Para quem está no campo, fica um pouco mais escuro, principalmente ali o lado da defesa do Atlético, né? Como apagou metade dos refletores, Kleber, aqui desse lado, e é a metade que fica ali na defesa do Atlético, onde está o Vitor. Pois não, Guto Rabin? O Ronaldinho, como capitão do Atlético, está argumentando com a arbitragem que não está prejudicando a visão. Está dando para visualizar bem o campo. Mas o árbitro disse que vai esperar um pouco. O árbitro vai esperar um pouco. Ah, ele está mostrando exatamente a metade que ficou apagada. No rigor da lei tem aquela história de meia hora e tem sempre a informação que é dada, né, para o árbitro, para que ele tome a decisão, como vocês dizem, na base do bom senso. Existe um responsável, né, pela questão de iluminação. Ele já faz contato diretamente com o quarto árbitro, que passa as informações. Pelo que a gente está vendo aí pela movimentação dos jogadores, querem voltar a jogar. Também tem essa, aqui fica um lado um pouco mais escuro, e aí tem essa dos jogadores entrarem num acordo ali, dizendo, não, tá dando para jogar, seu juiz. Daqui a pouco tem Saramandaia, logo depois do futebol, as atrações de Saramandaia, as surpresas de Saramandaia, e na sequência as notícias do Jornal da Globo. Globo, a gente se liga em você. Vanta, mais diversão. Esse, aquele deve ser o responsável. Você falou que está dando explicação ali bastante. O Atlético fez um gol a 3 minutos de jogo. Agora o jogo parado por causa de metade, pelo menos, das luzes aqui do lado onde ficam os bancos de reserva. Esse foi o gol do Bernardo. Intervalo, eu perguntei para vocês se o primeiro tempo foi como vocês imaginavam. E o segundo, até agora? Não. O Atlético voltou pior para o segundo tempo. Voltou dando espaço ao Nilson Boys, que avançou a marcação. Não deixa o Atlético construir jogada. Ronaldinho, muito de perto, jogando muito isolado. O Atlético não faz um bom primeiro tempo, um bom segundo tempo.
precisa dar um, acender uma luz aí, alguma coisa acontecer, né, cara? É verdade, acender a luz agora era fundamental. Ô, Caio, no time, claro. Ô, Caio, se não acender a luz agora de verdade, se for jogador do Atlético, você fala se dá pra jogar, seu juiz? Ah, você sempre quer jogar. Não, mas você vendo aqui assim, dá, acho que é dá. Diferente. O que influencia um pouquinho mais é a vida dos goleiros. Do goleiro. Se os goleiros falam que dá. Que é o Vitor, é o goleiro do Guzmán. Mais o Vitor, porque a luz é ali do lado de lá. A impressão que eu tenho aqui no, ao vivo é que o gol do Guzmán tá com a iluminação normal. É, agora o Atlético, como o Bob falou, não vinha fazendo bom segundo tempo. E o Cuca acabou de fazer uma mexida na armação de time. Então essa parada pode ser boa, porque não vai esfriar o Atlético. O Atlético não vinha num bom momento. Essa é a hora de organizar, pegar individualmente alguns jogadores, como ele fez com o Luan, posicionar pelo lado direito, como ele fez com o Ronaldinho, e dar uma injeção de ânimo. Falar, gente, faltam 20 minutos, ainda dá, mas a gente tem que jogar mais do que a gente jogou até aqui. Se você for jogador do Atlético, você diria, vamos ao jogo. Se for jogador do Nils, você diria que estava escuro. Ah, aí dá pra segurar mais um pouquinho. Nenhuma informação aí, Guto Rabelo? Nada oficial sendo passada para o árbitro que vocês tenham ouvido? Alguns delegados do jogo, parece que nesse momento está conversando com o árbitro para dar uma explicação oficial para ele. Há pouco o Ronaldinho chamou o Vitor, porque o Ronaldinho está tentando convencer a arbitragem que o Vitor é o maior prejudicado e que se ele topa que o jogo recomece, então poderia recomeçar, mas o árbitro insiste em esperar um pouco. E é o árbitro que decide mesmo, porque a gente fez um jogo, eu não vou lembrar qual era o jogo. Ah, claro que vou lembrar. É inesquecível. Foi aquele Brasil e Argentina, o clássico das Américas, o super clássico, que foi lá no interior da Argentina. E o jogo nem começou. E o árbitro uma hora perguntou para os dois goleiros, o goleiro do Brasil, acho que era o Jefferson, inclusive, e os dois goleiros falaram assim, não dá para jogar. Que bela mensagem enquanto a luz não volta, ó. Essa pode ser a luz pro time do Atlético, né? Esse eu acredito que vem em força, em grande, ó, plenos pulmões, esse eu acredito que vem da torcida do Atlético aqui no Estádio Independência, pode ser mesmo a força, a luz para esse time fazer pelo menos, agora sendo assim minimamente, pedindo o mínimo, fazer o gol que levaria para as penalidades máximas. E a informação oficial que chega pra gente, Kleber, que o árbitro vai aguardar 10 minutos. Só falou isso, aguardar 10 minutos, espera 10 minutos, depois ele não falou. Só isso, falou. Espera 10 minutos, depois de 10 ele não falou nada. O que acontece se ele termina o jogo? Gaciba, nós temos, quando o jogo parou, estava com quanto? 30 minutos? 32 minutos. Tem aquela história de, ainda tem aquela história de 2/3 do jogo jogado, para saber se o resultado é mantido, porque ultimamente o que a gente tem visto, como teve lá na Espanha, lembra? Um jogo até que o Vanderlei Luxemburgo era técnico do Real. O jogo foi disputado ali, faltavam 8 minutos para acabar o jogo, foram disputados os 8 minutos. É isso. A primeira lâmpada voltou. A primeira voltou, já é uma boa notícia. O que vale é o regulamento da competição nesse caso. Tem que estar escrito o regulamento da competição. No caso da Comebol, é a questão dos 75 minutos, né? Nós estamos exatamente nesse limite de tempo, como já tivesse sido jogado o limite de tempo, mas eu não acredito. Eu acho que é mais uma questão de bom senso. Já deve ter uma informação que algumas luzes estão voltando, o árbitro conversa com os dois goleiros, está ali o delegado, aquele é o delegado do jogo. Já são 4. Já tivemos os 75 minutos. Né? Então o pessoal tem um peso muito grande na decisão, mas eu acredito, não vejo como uma semifinal dessa importância acabar por falta de iluminação. Bom, a contagem está voltando, viu, Kleber? Lentamente está voltando. A contagem era regressiva e continuará sendo para o fim do jogo. Agora a contagem é progressiva. Quantas lâmpadas se acendem? Olha, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, a décima chegou. Acho que as lâmpadas estão sendo camaradas e nós teremos, tomara em instantes, o reinício do jogo. Repito que do lado oposto ali, de onde estão essas luzes, aquele outro lado, está com tudo completamente aceso. Está vendo o banco de reserva aqui embaixo, aquele ângulo lá, aquele lado oposto, as luzes estão totalmente acesas. E agora começam a se acender e só apagou metade, né? Só apagou essa metade aqui da direita no vídeo. Terminou o jogo
Asa e Flamengo, 2-0 para o Flamengo. Flamengo venceu por 2-0, vai para o jogo de volta no Rio com uma boa vantagem o Flamengo. O Roberto Silveira segue ali colhendo informações, conversando com o Miguel Nievas e com o Carlos Pastorino dos Bandeiras. Chega também o quarto árbitro e vai ter jogo. Agora no visual a gente já tem um meio campo aqui bem bom. Desse jeito aí que tá, se quiser já pode fazer a bola lá, não pode não. Eu já teria dado condições. Kleber, só aproveitar, a gente sempre dá um lado muito mais do Atlético, que é o time brasileiro. Mas é, analisando o adversário, belíssima equipe. Faz um segundo tempo, esfriou a pressão do Atlético Mineiro. O número 5, esse Mateu, anulou o Ronaldinho Gaúcho no jogo até aqui. E eu quero chamar a atenção para o número 11, o Maxi Rodrigues. É o cara que cadencia o jogo, que segura essa bola e um dos principais homens da equipe argentina. Terminou Santos e Craque 1-1. Jogo de volta lá em Goiás. 1-1 o jogo na Vila. Solta a voz do Independência. Vai recomeçar. Quem estava acompanhando a Copa do Brasil, o Flamengo venceu o Asa por 2-0. Quem acompanhava as partidas da Copa do Brasil passa agora a acompanhar os momentos finais, que prometem ser eletrizantes. O jogo ficou parado 10 minutos por causa de uma queda da energia aqui no estádio. E esse foi o som da torcida no pequeno período de alguma escuridão. A torcida não se calou. Eu acredito, Galo é o time da virada. O Atlético precisa disso, da força da torcida, que ele tem o tempo todo. E precisa agora dar uma esquentada no jogo. Esse tempo que a gente tem aí, 43 minutos, é o tempo que continuou rolando. O jogo parou com 32, né? Então nós tivemos 11 minutos de paralisação. Então vamos somar esses 43 com o tempo de paralisação para a gente ter a definição. 1-0 para o Atlético. 1-0 não resolve. Na soma dos resultados, está 2-1 para o Newell's Old Boys, que venceu por 2-0 lá em Rosário. O Atlético precisa de mais um gol e não levar nenhum, claro, para levar a decisão para as penalidades máximas. Precisa ganhar por 3 gols para se classificar no tempo normal. A tarefa, todo mundo sabia que seria dura, difícil. Agora é complicada, mas lá vai a torcida, cantou que acredita. O Galo vai ao ataque. Marcos Rocha tocou na direita. Bernard para o pé esquerdo, ele puxou, fez o cruzamento. A bola desvia no Bernardi. É escanteio para o Atlético. Sobe o som da torcida. Sobe o Galo para o ataque. É o Bernard na cobrança do escanteio. Mal batido o escanteio, baixo, curto. Depois de um escorregão. Não conseguiu puxar o contra-ataque. O Tonso. Kleber, segundo a administração do estádio, o problema foi na subestação própria aqui do Independência. A luz não caiu na rua, foi só aqui mesmo, mas já foi restabelecida totalmente. E bola rolando. Vem aí o Diego Tardelli. Não conseguiu se livrar da marcação do Lopes. Volta para o Marcos Rocha. Outra vez Tardelli. Lopes acompanha. Tardelli gira, vai para o fundo. Capricha no cruzamento. Tardelli chegou fazendo um corte à zaga com o Verdini. Ele vem em cima do Jô, que fechava para finalizar. Vai de novo para cima o Atlético. Bateu o escanteio. Bateu um arremesso. Marcos Rocha, foi quase um escanteio. Bate bem arremesso o Marcos Rocha. Josué recupera. Aí Leonardo. Vem buscar o Richarlison no meio. Parte o Richarlison. Abriu o Luan. Luan que entrou no lugar do Pierre. Praticamente não tinha pegado na bola quando a luz caiu.
Vai Luan para cima da marcação, se livrou, foi derrubado. É falta, marca um uruguaio, Roberto Silveira. E vem Alexandre daqui a pouquinho no time Guilherme do Atlético. Também. Vem Guilherme também no time do Atlético. O torcedor do Atlético entre a confiança, a tensão, a espera do gol para explodir o torcedor aqui no estádio. E sai o Tardelli. Isso mesmo, Alexandre entra no lugar do Tardelli, número 9. Alexandre tem a 19. E já já o Guilherme também vai entrar no time do Atlético. Confirmação agora de quem vai sair. Vai sair o Bernard. E a cobrança de falta, o Bernard vai esperar ainda. O Cuca até queria alteração. Ah, faz-se uma dúvida no campo. O juiz fala vai, o quarto árbitro fala não vai não. Agora foi, saiu o Bernard e entrou o Guilherme, camisa 17. Vai para a cobrança de falta, Ronaldinho. Bola para dentro da área, o desvio do Leonardo. Vai atrás do Gilberto Silva, só protege a escanteio. Três alterações então feitas pelo Cuca. Agora entraram os atacantes Alexandre e Guilherme. Cobre escanteio o Ronaldinho. A bola viaja, o desvio foi feito pelo Luan. Não conseguiu ficar com a bola o Leonardo. Tem que ter rapidez e pressa. Agora já tem que ter rapidez e pressa o Atlético. E não pode deixar o time do Rio ficar com a bola muito tempo. Vem o Luan, brigou, foi na raça, na vontade. O juiz deu falta do Luan em cima do Cáceres. Na dividida, o juiz deu falta do Luan. Diz que o Luan deu demais a perna. Atingiu o Cáceres. O juiz é boa praça na hora da conversa. Foi falta? Foi falta do Luan. Ele realmente, depois da disputa, ele acaba atacando o jogador. Foi falta existiu. Boa praça, ele explica, conversa. 36 faltas, 18 a 18 no jogo. 48 minutos, lembro mais uma vez que a gente não parou o relógio, nós vamos andar. O jogo tinha 32, ficou parado 10 minutos. Foi o mesmo critério que a arbitragem resolveu tomar. Eles não deram tempo de acréscimo, vai ser dado somente depois desses 10 minutos e meio que a partida ficou paralisada. Cobrou rápido a falta, Ronaldinho, bota o Luan em boa situação. Capricha Luan, rolou a bola na entrada da área, o chute do Guilherme, ela passa raspando a trave. Quase Guilherme. Ia ser o primeiro toque praticamente. Bem o Luan, boa visão, Guilherme bateu. Acho que o Guzmán não chegava nessa não, hein? Passou perto, foi por pouco. É isso, que acende o time, que mantém a torcida nesse ritmo. Nils com a bola, apito na boca do torcedor. São mais de 20 mil distribuídos para a galera do Atlético. Briga ali no meio, Guilherme. Ganhou, Marcos Rocha. Se esforçou o Alexandre, a situação era difícil para ele. Vai voltar a bola no Guilherme. Já bota a bola no chão, o time do Atlético. A Josué ganhou. Começa com a dupla de zaga, Leonardo e Gilberto Silva. Lá em cima briga o Jô. Brigou lá em cima o Alexandre. Corre atrás. Vai chegar o Lopes. Vai para o arremesso lateral o time do Atlético Mineiro. O Marcos Rocha joga lá dentro. A torcida argentina está para lá de satisfeita. Vai Guilherme, capricha no chute! Pro fundo do gol! Guilherme, camisa
camisa 17. Duas participações, dois chutes, uma quase, a outra na rede. O Atlético faz o segundo gol, o Atlético faz o mínimo necessário. Vibra o torcedor do Galo. O futebol brasileiro continua na briga pela decisão. Guilherme, camisa 17, 2 a 0. Agora inflama, incendeia. Agora vai tremer mesmo aqui o Independência. O Atlético tem tempo para partir com tudo e tentar o terceiro gol. Já garantiu com esse placar a decisão das penalidades máximas. Canta a torcida do Galo, canta a galera do Galo. Se segura aí na defesa. Aí, Leonardo. Assim não, Luan. Bota a bola no chão. E faz lançamento o Richarlison, buscando o jogo no meio do caminho, cortou o Mateu. Olha o Guilherme aí. Joga a bola para o Alexandro, passa o Marcos Rocha, bola para o Marcos Rocha, o Jô está na área, cruzamento feito, o Mateu afasta, pega o rebote Alexandro, limpa. Fica até com espaço de cruzar de novo agora se quiser. Mandou para a área, afastou o Lopes, caiu no pé do Ronaldinho, Ronaldinho parou, gingou, levou para o fundo, ali o gol do Galo, a bola desviada, vai para a linha de fundo. Escanteio, acorda o Atlético, mais desperta do que nunca a torcida. Forte, vingador, o Galo canta aqui no Independência. Vai Ronaldinho para a cobrança. O Jô tá com algum problema ali, acho que teve uma cabeçada nele ali, ó. Agora tem que ficar fora esperando, porque foi ser atendido fora do campo, o juiz não vai deixar ele voltar. Deixou para lá o juiz. Vai para a cobrança de escanteio. Confusão lá dentro da pequena área. A torcida segue no eu acredito, eu acredito. Bateu o Ronaldinho, bola fechada. Rebote, Luan. Pegou de primeira e mandou para fora. Se não foi até agora um segundo tempo brilhante, esse gol vai ficar naquela. Quem vai se arriscar? Claro que o Atlético vai se arriscar muito mais do que o Newell's. É o cuidado com a defesa e pressão neles. Bota na conta do Cuca. Foi ousada a substituição dele, colocou fogo no jogo. E a bola do Luan pro Guilherme. E a parada fez bem. Olha o clima no estádio. Olha o que a torcida está jogando junto. A parada, a queima da luz fez bem pro Atlético. Não na parte técnica, mas no lado de dar uma injeção de ânimo. E depois do gol, o Cuca deu um peixinho dentro de campo. Olha como pegou bem na bola o Guilherme. O Guilherme é um jogador que sempre teve muita confiança no chute dele, né? Ele chegou até a ser centroavante, homem de área. Hoje é mais um segundo atacante. E ele bate firme, ele já tinha passado uma perto na bola com jeito. Essa meteu na força. E cada um tem a sua reação, né? A torcida em silêncio, concentrada. A outra na festa, no som. O som que faz as grandes decisões serem assim, como está sendo essa. No coração batendo forte. Entrou o Orzan na equipe. Depois saiu Cáceres, número 4. Isso mesmo, Cláudio. Tem que segurar essa bola aí, o cruzamento. Anda pra longe. Pra longe, não pro alto, Gilberto. Tá parado o jogo. Eu me preparei para gritar Vitor, mas o jogo tava parado. O Vitor foi buscar uma bola, rapaz. Eu vi dentro a bola, eu vi que foi buscar, mas estava parado o jogo. Ó. Parou nessa jogada aí, né, Garcia? É, cara, que legal. O jogador utilizou o ombro de forma irregular. De toda maneira, que defesa, hein? Kleber. Ele nem sabia que o jogo estava parado, porque ele vibrou tanto. Se for para os pênaltis, ele está se aquecendo. Está se aquecendo. Pelas contas da arbitragem, Kleber, o jogo ficou parado, foi parado aos 33 minutos. É, e agora o árbitro confirmou 3 minutos de acréscimos. Quer dizer, a partir de agora, 3 minutos, né? Ele deu dos 33 aos 45 e agora mais 3 minutos. Vamos a 58 no tempo corrido. No tempo corrido, exatamente. Cartão amarelo.
Tonso. Tonso toma cartão amarelo. É, mudou o lado, né, da preocupação. Solta a voz da torcida do Galo. Vai, empurra o Atlético pro terceiro gol. Já pensou um terceiro gol agora? É nesse som, ó, que o time do Atlético vai com tudo pra cima. Bateu o Ronaldinho, bola lá pra área, em cima do Jô. A defesa tira. Não pode deixar esse contra-ataque crescer. Foi bem o Josué, sem fazer falta. Aliás, sempre foi uma característica do Josué, né? O Josué, quando jogava com o Mineiro, eles eram volantes que não faziam falta, tomavam a bola. Agora ele não tomou a bola, mas impediu o contra-ataque sem fazer falta. Partidaça do Josué. Chegou de novo ali na marcação o Marcos Rocha. Vem o Josué, tomou mais uma. Recebeu na frente. Bola no Jô. Pertinho dele o Alexandro. Bola pro Alexandro. Marcos Rocha. Vira o jogo. Virou bem o jogo, Marcos Rocha. Pega o Ronaldinho. Boa situação para criar a jogada pro Atlético. Aparece Luan. Mais uma virada pro Marcos Rocha. Com o peito ele tentou. Passe o Marcos Rocha. Vem aí Leonardo. Luan. Sem definição ali. Ou aí o Richarlison só despachou. O time do Nils tenta com o Orzão, contra-ataque. Richarlison não deixa. Põe no chão o Ronaldinho. Ronaldinho, chamar essa bola agora. Põe no chão, criar o lance. Não dá oportunidade para o adversário. Acaba rolando uma falta. Ronaldinho dá uma olhada para o juiz, queria falta em cima dele. O juiz deu falta do Luan. 57, vai acabar o jogo. Vai até 58 e nós vamos para as penalidades máximas. É, Cuca. Enxuga o suor, Cuca. Prepara aí, Cuca. Segura o Gilberto Silva. Não conseguiu bater a bola em cima do adversário. Apita! Apita Roberto Silveira. Termina o jogo no Independência. 2 a 0 para o Atlético. Um gol no começo do jogo. Um gol no fim do jogo. Para disparar qualquer coração. Os pênaltis são esperados assim pela torcida do Galo. Agora é nos pênaltis. É o que era quase comemoração na torcida do Nils, agora passou a ser preocupação. Bom, contra o Tijuana, 47 do segundo, 2 a 2, pênalti, o Vitor foi lá e pegou. Olha o grito da torcida, ó. Guilherme! Ah, vou aproveitar essa deixa para mostrar os dois gols, né? O Bernard fez um a 3 minutos, né? O gol do Bernard no comecinho do jogo, bola retomada, Tardelli, Ronaldinho, foi bem, fez bem o gol, né? O goleiro saiu, cresceu ali, mas ele tocou bem, firme. Não deu tempo muito de reagir o goleiro Guzmán. Dia é a definição, é o cara que não tem medo de falar assim, bom, sobrou em mim, eu vou chutar, não vou passar para outro, essa bucha, mas vou eu mesmo bater pro gol. E a torcida reconheceu gritando o nome do Guilherme. Essas coisas do futebol, né? O Matheus, que foi tão bem durante todo o jogo, anulando o Ronaldinho, foi o cara que cortou mal dentro da área para a bola sobrar pro Guilherme fazer o gol. E vai todo mundo lembrar, claro, do pênalti que o Vitor pegou. Ele, inclusive, lógico que ninguém vai querer que o Vitor pegue 5 pênaltis. Mas dá para imaginar que um ou dois ele pode pegar, né? Por que não? Ô Kleber, em relação ao Guilherme, uma situação curiosa também é que ele foi, ao longo de toda essa temporada, um dos jogadores mais criticados por grande parte da torcida. Muitos pediram a saída dele e o Cuca, numa entrevista coletiva, disse que enquanto ele estivesse no Atlético, o Guilherme não sairia. Pois é, e o Guilherme que... O Guilherme começou no Cruzeiro, né? No rival, né? É. É, e fez bons trabalhos. Aí foi para fora do Brasil, voltou pro Atlético. Agora, fala aí, que você participou de disputa de pênalti, né? É,
Sauron tem o quê? Um pouco de orientação, ó. O goleiro cai assim, cai assado. Ou é só eu acredito? Pênalti não é loteria. Pênalti é treinamento. Pênalti é equilíbrio emocional. Nessas horas, vale a informação para o goleiro. No caso do Vitor, que foi muito bem orientado, de saber e relembrar qual é o canto de preferência de alguns jogadores. Esse time do News recentemente foi para uma disputa de pênaltis contra o Boca Juniors. No caso dos jogadores de linha, é cabeça fria. É fazer aquilo que você faz no treinamento. Não entrar com dúvida. Entrar com o canto definido e bater forte. Pode fazer isso, quer dizer, já fez história na Libertadores, o Atlético chegando à semifinal, né? É a primeira vez que chega a uma semifinal assim, no sistema dois jogos eliminatórios. Antigamente, chegou uma fase semifinal. Agora pode fazer a história de, no 115º ano da história do Galo, que foi o primeiro campeão mineiro, primeiro campeão oficial de Minas, lá em 1915, que foi o primeiro campeão brasileiro no sistema que a gente tem de campeonato brasileiro, sem contar os campeonatos antes de 71, Taça Brasil, o Robertão, o Atlético foi o primeiro campeão do que é chamado de campeonato brasileiro em 1971. Ele foi o primeiro campeão. Que tem na sua história jogadores espetaculares, né, que passaram pelo Galo. É até chato falar, porque, por exemplo, sabe quem foi o jogador que mais atuou com a camisa do Galo? Foi o João Leite. João Leite jogou 684 jogos. Goleiro. Era um grande pegador de pênalti. Quem sabe não é uma inspiração para o Vitor, né? Quem sabe não é uma inspiração para o Vitor. Teve Dario, Cerezo, Luizinho. É injusto começar a citar Reinaldo. Grandes jogadores do Atlético. Não, então eu deixei por último o Reinaldo, que é o maior artilheiro da história do Atlético, que é um dos maiores craques do futebol brasileiro. Do outro lado, tem o Nils, e o Atlético vem com essa história, né? Com essa história de defender um pênalti aos 47, aqui, fazer um gol no final, lá, contra o Tijuana. Esse time do Nils eliminou dois adversários locais, o Vélez, que já foi campeão da Libertadores, o Boca, nos pênaltis. Foi uma disputa 10-9. Vê se os caras estavam bem de cobrança. Foi 10-9 pro Nils contra o Boca na fase anterior. Agora é o Galo contra o Nils na disputa por pênaltis. Fica todo mundo esperando para saber o lado que o juiz vai escolher para a cobrança do pênalti. Ele está conversando ali com o integrante da comissão técnica do Nils. Deve estar pegando, evidentemente, a relação. Daqui a pouco a gente vai ver os 10 cobradores. Estão fazendo muito mistério para definir isso. O Roberto Silveira não está conversando com o bandeiro, com o goleiro Guzmão. O Guzmão está conversando ali com os dois bandeiras, né? Os bandeiras podem palpitar na hora do gol aí ser escolhido? Cara, você já tá definido agora. Quando terminou o jogo, quando tem essa possibilidade, se inclusive a arbitragem, caso não tenha nenhum fator anormal durante a partida, caso da luz que caiu, agora alguns outros detalhes, já define antes da partida, inclusive. Ah, é? Antes da partida. O juiz está muito perto dos caras do Nil. Deu chegar alguém do Atlético lá. Pois não, Guto. Eu tenho aqui os batedores do Atlético. O primeiro vai ser o Alexandro. O segundo, o Guilherme. O terceiro, o Jô. O quarto, o Richarlison. E o último a bater vai ser o Ronaldinho. Alexandro, Guilherme, Jô, Richarlison, Ronaldinho. Os cinco cobradores do Atlético, daqui a pouco os cinco do Nils. Agora vale tudo, né? Vale tudo, Pierre, vale tudo, torcedor do Atlético, vale tudo. Você que está torcendo pelo futebol brasileiro, acha que é bacana ter um time brasileiro na final da Libertadores para enfrentar o Olímpia. Brasil buscando encostar na Argentina em termos de títulos. O futebol brasileiro tem 16, o argentino tem 22. Neste confronto, Brasil e Argentina, a chance de eliminar na semifinal o adversário, Kleber, do maior rival do futebol brasileiro. Diga. Vamos lá, os batedores do News Old Boys. O primeiro vai ser o Scocco, número 21, atacante. Depois vai ser o Verdini, o zagueiro.
terceira cobrança será do Casco, número 15, o lateral esquerdo. O quarto, o Cruzado, meio campista da seleção peruana, número 10. E a última cobrança do 11, Max Rodrigues. Abre com o artilheiro, fecha com o mais experiente deles aí. Só um detalhe, Kleber. Ontem, na parte final do último treinamento, antes desse confronto, os jogadores do Atlético treinaram cobranças de pênalti. E especialmente esses escolhidos pelo Cuca tiveram um ótimo aproveitamento. Destaque para o Ronaldinho. É, o juiz ainda está argumentando, está explicando bastante lá para o Bernardi, o capitão do News, e para o Ronaldinho, o capitão do Atlético. Não sei o que ele está explicando tanto assim. O que ele explica? Regra? Um goleiro não sai? Qual é o campo? Ah, quem vai? Quem ganha? Quem perde? Aí no sorteio, quem... Esse é o sorteio. É o vencedor que é o... Não, foi exatamente. O vencedor escolheu o que fazer. Ele escolhe se cobra a primeira ou a segunda cobrança. Eu acho que o gol está definido. É o gol aqui à direita, pelo que o Ronaldinho está apontando. Vocês lembram qual foi o gol que o Vitor pegou? Foi no outro lado, né? Bom, foi nesse aqui, Cleber. Foi nesse aqui? Foi nesse aqui. Ah, não, mas o pênalti vai ser no outro. Vai ser no inverso, é. O Ronaldinho apontou pra cá, mas eles foram pra lá. Mas não faz mal. A torcida do Atlético tá toda lá. Até, se você pensar bem, ele vai privilegiar mais a presença dos torcedores aqui atrás. É o placar, não é uma grande... Não é uma grande concentração de torcida. Lá atrás, sim, está a massa do Galo. Orientações do Roberto Silveira para o Guzmán, o goleiro do News Old Boys, e para o Vitor. Repito, para eliminar o Boca, já disputou penalidades máximas do News e ganhou por 10 a 9. O Atlético não disputou penalidade máxima, mas teve um pênalti histórico do Vitor, que já entrou para a história do Atlético pegando aquele pênalti do Tijuana aos 47 do segundo tempo aqui no Independência. O Bernardo escolheu cobrar primeiro, então a primeira cobrança será do News Old Boys. Vamos ver como a torcida do Atlético prepara o clima. O Cuca está ajoelhado aqui do lado do banco de reservas. Já há bastante tempo, antigamente a comissão técnica podia ficar lá no meio do campo, agora já há algum tempo só fica lá no meio do campo quem estava jogando, né? Só ficam os jogadores que vão participar da cobrança das penalidades máximas. Serão 5 cobranças, obrigatoriamente 5 cobranças para cada lado. Se depois dessas 10 cobranças tivermos um vencedor, esse vencedor, claro, vai para a final. Em caso de igualdade, aí partimos para as cobranças chamadas de alternadas, onde é uma disputa direta de batedor contra batedor. Vai o Alexandre para a cobrança. Capricha, Alexandre. Começa a disputa de pênalti. Vale vaga na Libertadores em sua grande decisão. Parte Alexandre. A distância não é grande. Olhou, bateu. Bateu bem. Alto, forte para o gol. O irmão comemorou. O Alexandre, você sabe, é irmão do Richard. Comemorou. O Richarlison, o Alexandre, o seu Lela, o pai deles, que foi jogador de futebol, a mamãe, a família inteira. Gol de Alexandre, 1 a 0 para o Atlético. Vai Escoco, é o artilheiro do time, é o homem das bolas paradas, das cobranças de falta. Apito nele. Vai para a cobrança Escoco, no gol Vitor, bate de pé direito o argentino, partiu Escoco, bateu e bateu bem, bateu para o gol, empata o jogo. Segurança, confiança absoluta do Escoco. Uma cobrança do Atlético, uma cobrança do News, as duas convertidas. News Old Boys, duas finais de Libertadores, 2 vices. O Atlético tenta a sua primeira. O Olímpia do Paraguai está esperando. Vai para a cobrança Guilherme. O goleiro faz uma onda lá, pede explicações ao árbitro.
braços abertos, não muita distância do Guilherme, capricha Guilherme, pé direito, bateu pro gol, alto no ângulo, indefensável. Eu não falei porque o cara que foi o herói do jogo, que fez o segundo gol, eu ia falar tudo isso, eu falei, não, deixa eu ficar quieto. Ele vai bater um pênalti. Então, agora que eu falei, ele fez o gol. O herói do jogo, Guilherme, que fez o segundo, que levou a decisão para os pênaltis. Confere. Gol. 2. Verdini bateu e fez. É, o zagueirão foi lá, bateu firme. O time deles fez 10-9 no Boca na cobrança de pênalti. 10-9. É mais do que jogo de bola, né? Jogo de nervos. Muito. Alexandro e Guilherme marcaram para o Atlético. Escoco e Verdini marcaram para o News. Naquele jogo, naquela decisão contra o Boca, foram 26 cobranças dos dois times. Eles erraram 3 e fizeram 10. Jô! Vai lá, artilheiro. Capricha, Jô. Esse tomou boa distância. Partiu, pé esquerdo na bola. Pra fora, Jô. Bonita a reação da torcida. Belíssima a reação da torcida. Tocante. Porque, olha, deve ser um terror. Você fica brincando, né? Na cobrança de penalidades máximas, o peso está todo nas costas do atacante. O goleiro é um candidato a herói apenas. Na hora que o cara perde o pênalti, deve ser um terror. A torcida do Atlético aplaudiu o Jô. Muito bom, bonito. E o time foi recebê-lo. Agora, a torcida seca o casco. No gol, Vitor. Se fizer esse gol, o Nils fica em vantagem. Partiu o casco, pé direito na bola, pra... Agora que a torcida do Nils também aplauda o casco, deu a força para ele, beleza. Mas tá tudo igual. É, tem que vibrar muito, porque imediatamente depois do pênalti perdido pelo Jô, o casco também errar, dá uma aliviada. Continua tudo no, na igualdade. Vai o Richarlison para a cobrança. Cheio dos detalhes ali na grama que fica antes da marca do pênalti. Vai Richarlison. Costuma bater firme na bola o Richarlison. No gol, Guzmán. Sempre na mesma posição. Abre os braços, é grandalhão, 1,91m. Partiu Richarlison. Encheu o pé e mandou para fora. Bem pra fora o Richarlison, hein? Erra Richarlison. Ele deu uma pisada ali no pé de apoio que pode ter atrapalhado. É, ele estava muito não justifica, cuidadoso, claro, né? Porque... Mas acho que o pé de apoio ali deu uma escorregada. Agora o seu Leila ficou triste. Vai pra cobrança de falta de pênalti, o cruzado. É, o cruzado também está mostrando preocupação ali, exatamente com aquele mesmo lugarzinho ali que o Richarlison cuidou ali, que o cara falou que ele pode ter pisado em falso com o pé de apoio na hora da cobrança. Bateram dois canhotos e os dois perderam, não é isso? O Jô e o Richarlison. Vai o canhoto cruzado, partiu, bateu, pra... O Ronaldinho vai bater com o pé direito. Só para deixar claro. Bateu para fora, cruzado, continua tudo igual, 2-2. Bom, 4 cobranças, 2 convertidas, 2 perdidas para cada lado. Agora vai o Ronaldinho.
É a última cobrança da série de 5. Se o Ronaldinho fizer o gol, deixa tudo nas costas do Maxi Rodrigues. Faz o gol, né, Ronaldinho? Tem que fazer o gol. É Ronaldinho, grita o torcedor do Atlético. Entre a tensão, a torcida, a expectativa, o nervosismo. Ronaldinho, na pose característica, os companheiros esperam, torcem o estádio inteiro. Partiu o Ronaldinho, pé direito na bola pro gol! O Atlético garante, no mínimo, a série alternada. Vem o Ronaldinho. Maxi Rodrigues, experiente, Copas do Mundo, jogador rodado. Vai ele para a cobrança. Vitor, nem olha, o Vitor está de costas, agora que ele veio. Vitor foi herói contra o Tijuana, pegando um pênalti aos 47. Decisão por pênalti agora é 47, né? Porque é o último. Para não ter acréscimo. Vai, Vitor. Capricha, Vitor. Partiu, Max. Bateu, Vitor! História, o Galo! Sorriso no rosto, o Galo forte vingador virou o jogo pra cima do Nils. Tá na decisão da Libertadores contra o Olímpia. Vitor! O Nils de ótimo aproveitamento, perdeu 3 pênaltis. 2 pra fora. Pegou o que tinha que pegar. Pega, Vitor! O Caio estava tímido para contar uma história. Você conversou com o Vitor hoje? Mensagem? Falei com o Vitor hoje à tarde. E falei, mandei uma mensagem para ele assim: você se consagrou contra o Tijuana. Hoje é outro dia de você sair nos braços da torcida. Ele me respondeu: a gente está muito confiante. Pode ter certeza que se for para os pênaltis, vai ser uma noite inesquecível. A gente vai ganhar. Parabéns, Vitão. Se tem um herói nessa campanha, é o Vitor. É o Galo na final. É o futebol brasileiro mantendo essa performance de chegar às decisões da Libertadores. De 92 para cá, só em 3 anos o Brasil não chegou à final. Agora em 2013 está de novo. O Brasil que tem 3 títulos conquistados aí na sequência. Com o Inter, o Santos e o Corinthians. São 16 na história. E pode conquistar o seu 17º. E o Atlético pode, tem grande chance de escrever também o nome dele na história da Libertadores. Nesta quinta participação do centenário Clube Atlético Mineiro, a vaga na Libertadores, decisão de Libertadores está garantida. Vai pegar o Olímpia. Primeiro jogo em Assunção. Segundo jogo aqui no Horto. Onde até agora, bom, quer dizer, a não ser que a Comebol diga que não pode por causa da capacidade, né? Tem essa possibilidade. Aqui é 20 e poucas mil pessoas. É, eram 30, 40 mil às vezes. Pode ser que não seja no Horto. Mas então, se não for no Horto, caiu em Belo Horizonte, é Galo. Os jogadores comemoram, vibram, eles estão todos lá na área onde foram feitas as cobranças de pênalti. O Cuca merece um comentário especial, né? O Cuca foi semifinal de Libertadores em 2004, perdeu para o Once Caldas quando estava no São Paulo. O Cuca foi campeão carioca, foi campeão mineiro, é o atual bicampeão mineiro, né? Foi campeão mineiro com os dois clubes daqui e o atual bicampeão mineiro com o Atlético. E o Cuca sempre carrega um peso que dão a ele, né? De, ah, você não ganha, não sei o que. O Cuca está na final da Libertadores, montou o melhor time do Brasil na atualidade. Ó, um minutinho, a gente volta. Os jogadores do Atlético continuam ali comemorando. As torcedores, cada um do seu jeito. Grito, canto, choro, lágrima, tudo vale. E daqui a pouco o Guto vai conversar com os jogadores do Galo, que estão ainda em festa com a torcida. Voltamos já já. Globo, a gente se liga em você.
o Galo forte vingador, o Clube Atlético Mineiro na final da Libertadores da América. Para a festa dessa massa atleticana, uma das mais apaixonadas, toda a torcida é absolutamente apaixonada, a do Atlético Mineiro, muito, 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 e tá aí dando a maior força. O Guto tá ali cercando, vê se consegue levar alguém para perto aí. Vai nessa, Guto! Tô trazendo o Tardelli aqui para pertinho da gente. Essa festa, acho que vocês sonharam com ela há muito tempo, né? É uma decisão inédita pro Atlético. E de que maneira vocês chegaram? Cara, inexplicável. Só quem tá aqui dentro sabe dessa emoção, que tá vivendo esse momento. Não tem nada a ganho, né? A gente vai buscar, vamos lutar para ser campeão. Mas hoje o poder de superação foi demais. Então a gente não pode parar por aqui. Tem que vir o título agora. Obrigado, Tardelli, parabéns. Pede pro Tardelli, esse camarada, falar com o Vitor ali para você. Ó. Cara, o Vitor tá dando um abraço no Cuca, eu acho, agora. Mas não, não era o Cuca, não. O Vitor tá indo do outro lado, onde está o Cuca. O Vitor tá indo lá pro outro lado. Ô, Kleber, diga. Vou tentar ouvir o Guilherme, que afinal de contas ele fez o gol que deu a sobrevivência para o Atlético. Estou desobedecendo até as ordens aqui, invadindo o campo, mas para te ouvir, porque foi o gol que deu a sobrevida para o Atlético, Guilherme. Verdade, eu vivi semanas nessa expectativa, preparadíssimo, mesmo estando no banco. E graças a Deus, glória a Deus por isso, eu pude entrar e mostrar o meu valor também. Esse é o Guilherme, Cleber. E o Vitor veio aqui, esse aí é o gol do Guilherme, ó. Ele emendou e fez o gol. Tava 1-0, um gol aos 3 minutos do Bernardo. E o jogo não rolava, não rolava. O negócio não saía, né? As coisas apertadas. E aí o Guilherme fez esse gol. O jogador do Atlético estão vindo aqui jogar camisa. Ah, chegou no Vitor. Sem camisa, jogou pra galera. Tem que ouvir o grande personagem do jogo, tá? Tá balançando a camisa. Herói de novo. Você imaginava que isso pudesse acontecer? Herói contra o Tijuana, herói hoje contra o News Old Boys, e o Atlético tá na final, viu? Olha, jogo como esse, decisão que mais a gente espera de tudo. Mas acho que é por merecimento, as coisas acontecem por merecimento. Então só, Deus me colocou mais uma vez no lugar certo para pegar o pênalti, mas principalmente pelo que essa equipe vem fazendo, pelo empenho de todo mundo, pelo ambiente de amizade que a gente tem aqui. Então é gostoso, é gratificante. Eu fico feliz por poder fazer minha parte bem, contribuir bem, mas tá todo mundo de parabéns pelo empenho. Os 90 minutos jogando em cima da equipe do Nils, uma equipe difícil, então tem que comemorar mesmo. Você estudou o Max Rodrigues ou foi intuição mesmo? Ah, eu vi as cobranças de pênaltis. Jogo 2 contra o Boca. A gente procura pelo canto de segurança dele. Ele tinha batido 2 pênaltis na decisão contra o Boca. O primeiro ele tinha batido no canto que eu fui. Os outros dois também, que chutaram para cima, chutaram na trave também, tinha observado. Então a gente procura fazer isso tudo, porque tudo pode acontecer nesse tipo de jogo. Obrigado ao Vitor. Kleber. Beleza, Guto. Foi bonito, bacana, beleza. O futebol brasileiro está lá na final da Libertadores. Futebol brasileiro conseguiu mais uma final de Libertadores, quer dizer, de 97. De 2004 o Brasil não teve na final. De 2005 para cá, sempre nas decisões com os 3 títulos. O Galo pode trazer o 17º título, o 4º consecutivo que o Brasil nunca teve e o primeiro dele, Guto. Vamos ouvir o Ronaldinho? A competição mais importante que tem por aqui. Então é muito bom fazer parte da história do clube. Então um pedacinho da música que o pessoal tava cantando aí. Não, canto nada não. Agora ainda acalmando o coração devagar. Daqui a pouco a gente se agita de novo. Você disse que tudo que você mais queria é dar de presente para essa torcida o título da Libertadores. Tá cada vez mais perto. É verdade. Cada vez mais perto e cada vez com mais emoção. É muito bom, uma torcida que merece toda a alegria, todos os títulos. Torcida que me abraçou, por isso que eu tenho muita vontade de poder dar esse presente. Obrigado, Ronaldinho. Kleber. Guto Rabelo conversando com as estrelas do jogo, né? O Tardelli que fez uma campanha, essa volta do Tardelli, ele sensacional, né? Jogando muito. O Guilherme fez o gol dos pênaltis, depois o Ronaldinho que marcou, o Vitor que pegou. Muito bem, foi bacana, foi muito legal a luta, o apoio da torcida, o clima,
O Independência continua tendo um Atlético imbatível. Consegue a classificação. Empata o jogo no confronto das duas. 2-0 lá para o Nils, 2-0 aqui para o Atlético nos pênaltis. A classificação do Clube Atlético Mineiro, que vai ser o representante do Brasil na final da Libertadores 2013, pegando o Olímpia do Paraguai. Você vai ter mais no Jornal da Globo. O Jornal da Globo trazendo as notícias do dia, o futebol, essa classificação do Atlético. Amanhã nos telejornais, no Globo Esporte, a cobertura completa. Fique agora com as surpresas de Saramandaia. Muito obrigado a todos. Parabéns ao Atlético Mineiro, finalista da Libertadores 2013. Grande abraço, Globo. A gente se liga em você. Este é o